Amarildo Araújo. Presente. André Lopes. César Lucas. Celso Andreon. Edgar do Esporte. Edson Nogueira. Ilma Crisóstomo. Itamar Freire. Broinha. Joel da Costa. Jorjão, presente. Lelo Couto. Léo do IAPI. Motinha. Renato Machado. Romildo Humildade e Trabalho. Sérgio Camilo. Vander Show. Professor Elinho. Havendo o número legal, dou para aberta a sessão. Solicito pelo secretário que faça a leitura do versículo bíblico. Leitura bíblica. Os meus olhos estão continuamente no Senhor, pois Ele tirará os meus pés da rede. Salmo 25, 15. Amém. Gostaria de ficar a falta do vereador André, que vai submeter um exame para a cirurgia. Solicito ao secretário que faça a leitura da ata. Ata da 76ª sessão ordinária do exercício legislativo de 2017, décima... Com a palavra do Edson Nogueira. Edson Metal, de Vossa Excelência. Vamos deixar a leitura da ata, quando tiver um número legal para a leitura da ata. Solicito... Ao que está com a leitura do expediente. Expediente. Projeto de lei legislativo. Processo 5.244/2017 do vereador Joel da Costa. Altera a denominação da rua projetada para a rua Sargento João de Souza Pimenta, bairro Santana. Em caminho à Comissão de Justiça. Projeto de decreto legislativo. Processo 5.278/2017, vereador Amaí de Mota, Motinha. Concede título de honra ao mérito a Manuel Salvino de Freitas, em homenagem ao Dia do Evangélico. Em caminho à Comissão de Justiça. Processo 5.251/2017, do vereador Itamar Alves Freire. Concede comenda Heróis da Fé a Natália Carolina da Silva, Valdeir Afonso, Sara Pereira Afonso, Edson Alves Freire, Marina Freitas Freire, Newton de Araújo, Esther Rodrigues de Melo Araújo, Maria Enilda Bispo de Jesus Silva, Arthur da Silva Conceição, Gilson Felizardo da Cunha, Maria Naenalva Rodrigues da Silva Cunha, Vilso Amaral dos Santos, Neucilene Félix da Costa Santos, Edson Correia Lemos. Adriana de Sá Guerra, Adir Honorato de Lima, Selma de Souza Santos, Paulo Rodrigues dos Santos, Sônia Osório da Silva dos Santos, Ednei Silva Teotônio, Lucivânia Santos Gomes Silva. Em caminho à comissão... Só um minuto aqui, deixa eu... Em caminho à comissão de justiça. Requerimentos. Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Processo 5.269/2017. Requer junto à Prefeitura Municipal de Cariacica que envie representante a esta Casa de Leis para prestar esclarecimentos a respeito do projeto de lei número 13/2017, que autoriza o Poder Executivo a promover a regularização da ocupação de imóveis de sua propriedade dado em comodato. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.207/2017, do vereador Edson Nogueira de Souza. Requer junto à Prefeitura Municipal de Cariacica informações abaixo. Qual o número de concessões de táxis no município de Cariacica, tendo em vista cumprimento do artigo 63 da Lei Complementar número 40/2012 em vigor? Em caminho à ordem do dia. Moções. Processo 5.252/2017, do vereador Amarildo Araújo. Moção de congratulação em homenagem aos 50 anos da Igreja Cristã Maranata. Anderson Costa Silva, Antônio Alves Kipper, Gilsomar Cláudio Valim, Jário Souza de Alvarenga, Uíris Delmo de Oliveira, Adilson Monteiro, Ademir Romualdo Leite, Sebastião Ebertes,
Sérgio Gastade, Dair Biasati, Jordeci Nunes de Rosa, Paula Luiz de Carvalho, James Braga Lopes, José Cândido de Sá, Laércio Ferreira da Costa. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.226 do 2017, vereador André Lopes. Moção de congratulação em comemoração ao Dia da Consciência Negra. José Gomes de Oliveira Filho, Noemi Dandara Rangel Monteiro, Éber Januário. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.250, 2017, do vereador Edgar do Esporte. Moção de congratulação ao sensei Rodrigo Mármore Oliveira e aos atletas Breno Precópio Monteiro, Juliana Barbosa Oliveira e Vanessa Silva. Em caminho à ordem do dia e anuncio aos colegas vereadores que o livro de oradores se encontra aberto. Processo número 5.245, 2017, vereador Joel da Costa. Moção de congratulação em comemoração ao Dia do Comerciário. Fabiola Nascimento Loyola, Vanor Friso Endringer, Gislane de Assis Alves Pereira, Josué de Assis Alves, Anália Nogueira, Zenilda Silva de Paula. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.202, 2017, do vereador Léo Alexandre Coitinho de Almeida, Léo de API. Moção de congratulação a Melissa Coitinho de Almeida em homenagem ao Dia da Consciência Negra. Moção de congratulação a Daniel de Jesus Jeremias em homenagem ao Dia da Consciência Negra. Angélica Vitorino Nascimento. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.228, 2017, do vereador Lelo Couto. Moção de aplauso à Associação Ushimata de Judô pela participação no Pan-Americano. Moção de aplauso à atleta Juliana Barbosa de Oliveira pela conquista da medalha de prata no Pan-Americano de Judô. Moção de aplauso à atleta Vanessa Marcolino da Silva pela conquista da medalha de bronze no Pan-Americano de Judô. Moção de aplauso aos atletas Breno Lúcio Monteiro Procópio pela conquista da medalha de ouro no Pan-Americano de Judô. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.206, 2017, vereador Renato Machado. Moção de congratulação em comemoração ao Dia da Consciência Negra. Adeilson Zeferindo Almeida, Ademir Santos Cardoso, Albuino Cunha de Azevedo Júnior, Alessandra Guedes da Silva, Alessandra dos Santos Oliveira, Ana Cláudia da Silva Pereira, Ana Lúcia da Rocha Conceição, Anagete Coelho Pinto, Betânia Fidelis dos Santos, Cristiane Oliveira Correia, Denise Maria Calisto Nascimento, Edemilson dos Santos, Edilson da Vitória Júnior, Edmilson Francisco da Costa, Edson Pereira da Silva, Edivaldo Botelho Adão, Geraldo Ferreira de Jesus, Eliomar Sacramento Guilherme, João Pereira da Silva, João Vieira dos Santos Filho, Joaquim Polcino dos Santos, Jona Renato Rosa Cabral, José Carlos Cristino Barcelos, José Oliveira Barbosa, Jussara Ribeiro Constantino, Lídia Maria Custódio da Silva, Luiz Rocha Pereira, Marcelo Alencar dos Santos, Marília Balbino de Oliveira Tavares, Marcos Antônio de Oliveira, Marli do Carmo, Mauro Sérgio Corrente, Moisés de Souza Costa, Obed Nascimento, Regina Maria Ribeiro de Oliveira, Renato Terra Silva, Robson Rosa, Salomé de Sá Oliveira, Sandro Cabral Silva, Simone Ribeiro de Souza Santana, Simone Salles de Souza, Sônia de Silva Guedes, Wendel Curtis Macário, Wenderson Rodrigues Monteiro. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.222, 2017. Moção de congratulação em comemoração ao Dia da Consciência Negra. Henderson de Barro Trancoso, Elisete Machado dos Anjos,
Manuel Luiz da França Neto, Wilson Gomes Júnior, Joás Nery do Nascimento, Gilmar Souza Gomes, Brenner Machado do Nascimento, Cláudio Oliveira de Nascimento. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.277/2017. Moção de congratulação em comemoração ao dia do Conselho Tutelar. Almir Nascimento Vasconcelos, Amanda Monteiro Trancoso, Anne Ellen Pavesse de Oliveira, Antônia Rita de Oliveira do Socorro de Jesus. Antônio Carlos do Carmo, Berli Maria da Penha Barbosa, Helenice Rosa Furtado, Isabel Maria de Paula, Ivanete Vieira Simão, Jaqueline Coelho da Silva Salvalato, Jonathan da Neves, Josiane Aparecida dos Santos Silva, Lindeir Costa, Lucina Silva Santa Clara, Lucinéia Piona Berlotti, Marcos Paulo Fonseca, Maria Bela Barbosa do Amaral Pinto, Marli Helms de Muner, Paulo Sérgio Gomes, Renata Mota Macedo, Rosa Maria Henrique Pereira, Rosileia Carla da Silva Januário Lira, Rúbia Barros Rodrigues, Solismara de Oliveira Tossato da Larmelina, Vani Barbosa de Jesus Alves, Vera Lúcia Carlota do Nascimento. Em caminho à ordem do dia. Processo 5.259/2017 do vereador Romildo Alves de Oliveira. Moção de congratulação em homenagem ao dia do evangélico. Geraldo Fagundes Amorim, Marques dos Santos, Alex do Reis Barcelos. Questão de ordem. Vereador Romildo. Presidente. Boa tarde, presidente, nobres vereadores, público aqui presente. Eu gostaria de mudar, em vez de moção, passar para conceder heróis da fé, entendeu? No lugar de moção que colocaram aí do vereador Romildo, entendido? Diz o Itamar. Vereador, o senhor pode ficar tranquilo que... Não vai mudar. Não, o senhor pode mudar a solicitação, fazendo um requerimento oral, de moção para decreto legislativo. Mas, se eu não me engano, a solicitação dos diversos vereadores que pediram pelo dia do evangélico... Saiu como moção. Eu acho que saiu como moção. Mas a gente pode fazer um encaminhamento via administração... caso assim seja entendido. Obrigado aí, presidente. O requerimento de Vossa Excelência fica acolhido para qualquer desvirtuamento do preceito de moção ou decreto legislativo. Obrigado, presidente, e uma boa tarde. Obrigado, Romildo. Secretário, encaminho as solicitações do vereador Romildo para a questão da ordem do dia. Processo 5.287. de 2017, do vereador Vande Caldeiras Portilho Vandeschow. Moção de congratulação em homenagem ao Dia do Músico. Jonatas Nali, Lucas do Carmo, Daniel Rosa de Oliveira Filho, Welton Marcelino, Luiz Felipe França dos Santos, Ezequiel Leopoldino, Heitor Dias, Leonardo Cipriano, Felipe Barcelos, Reginaldo Pereira, Jennifer Fernandes, Carlos Henrique Contes de Souza, Haroldo Lopes da Silva. Alexandre Gama Lopes, Tiago Pereira do Nascimento, Alisson José dos Santos, Celso Lemos Júnior, Arthur Candrax, Fernando Brito, André Pereira de Souza, Joelson de Aguiar de Moura, Edmilson Lisboa da Silva, Marcos Souza da Silva, Kleber Maia, Wagner Costa Santana, Gildate Jacob Oliveira Jabote, Breno Almeida, Paulo Damasceno, Luiz Carlos dos Santos Júnior, Josimar Correia Martins, Ederson Lima Pereira, Rayane Silva Nascimento, Felipe Nascimento, Danilo César, Tássio Lopes Borges, Natanael Mendes de Jesus, José Alexandre Fraga Ribeiro, Emerson Magno Santana Ribeiro, Marcelo Pereira Martinelli, Elisa Cial, Fabrício Campos Hackbart, Tiago Lopes da Silva, Elane Rovena, Tiago Brito, Celso Júnior.
Da moção e do voto. Encaminha a Comissão de Justiça. Ordem do dia, desculpa. Processo 5.242/2017 do vereador Sérgio Camilo Gomes. Moção de congratulação em homenagem ao dia do Evangelho. José Pereira Barbosa, Cristina Marciano Almeida. Encaminho a ordem do dia. Processo 5.290 do vereador André Lopes, Monteiro Lopes. Indicações. Drenagem e pavimentação do Beco 7 de Setembro, bairro Tanguá. Sou eu, Jajão? Sim. Caminho do dia. Peraí aqui, Brê, não. Brê. Aqui, Brê. Tem aqui, ó. Não, essa aqui, assim. Aqui só tinha um assim. Outros. Processo 5.233/2017, Prefeitura Municipal de Cariacica. Caminho do dia. Brenão, peraí, calma. Encaminha esta Casa de Leis e às Comissões de Educação e Saúde as prestações de contas dos recursos aplicados na Educação, Fundeb e na Saúde referente ao mês de setembro de 2017. Caminho do dia. Processo 5.238/2017. Ofício PMC. Encaminha a resposta ao ofício CMC número 237/2017 para atendimento da indicação aprovada número 221/2017 de autoria do vereador Wellington Nascimento de Lima, professor Alim, que solicita a presença constante de unidade móvel de saúde visando atender às localidades de Cachoeirinha, Sabão, Palmarelo, Morro do Óleo, Maricará e Duas Bocas, Cariacica. Informa-se que a Secretaria Municipal de Saúde não dispõe de unidade móvel de saúde. As localidades mencionadas deverão ser referenciadas para o atendimento da Unidade Básica de Saúde de Cariacica Sede. Caminho do dia. Processo 5.276/2017. Encaminha a resposta ao ofício CMC número 332/2017, referente ao requerimento número 226/2017, de autoria do vereador Jorge Rocha Cardoso, referente à retirada de carros abandonados das vias públicas. Sente. Sente. Tribuna livre. Não. Antes da tribuna livre, gostaria de pedir ao terceiro secretário que faça leitura da ata. Agora. A ata da 76ª sessão ordinária do exercício legislativo de 2017, 18ª legislatura da Câmara Municipal de Cariacica, em 8 de novembro de 2017. Às 15h02 do dia 8 de novembro de 2017, no plenário Vicente Santoro Fantini, situado na BR-262, quilômetro 3,5, em Cariacica, Espírito Santo, sob a presidência do vereador César Lucas, primeiro secretário vereador Jorjão e o segundo secretário vereador Amarildo Araújo, procedeu-se a chamada para verificação de quórum e abertura dos trabalhos com a presença dos vereadores Amaide Mota, Amarildo Araújo, André Monteiro Lopes, Anjo César Lucas, Celso Andreon, Edgar Pedro Teixeira, Edson Nogueira de Souza, Itamar Alves Freire, João Batista de Oliveira, João da Costa, Jorge Rocha Cardoso, Carlos Aurélio Couto de Oliveira Couto, Léo Alexandre Coitinho de Almeida, Renato Machado, Romildo Alves de Oliveira, Sérgio Camilo, Vander Show, Wellington Nascimento de Lima. Registrou-se a ausência da vereadora Ilma Crisóstomo Siqueira, justificado pelo senhor presidente. Havendo quórum, o senhor presidente declarou aberta a sessão em nome de Deus e solicitou ao primeiro secretário fizesse a leitura bíblica, Mateus 25:13, após submeter-se à apreciação da ata da sessão ordinária, 6 de novembro do corrente ano, a qual foi aprovada em seguida, foi solicitada a leitura do expediente do dia que constou de processos 5.173/2017, requerimento 237/2017, vereador Jorjão. Solicita tramitação em regime de urgência ao projeto de lei 144/2017,
número 4816, de autoria deste parlamentar, que dispõe sobre a criação do programa multidisciplinar de atendimento aos diabéticos. Processos 5.211, 2017, requerimento número 239, 2017, do vereador Sérgio Camilo. Requer junto à Prefeitura Municipal de Cariacica informações referentes ao histórico do atendimento de munícipes com problema respiratório e cardíaco no município. Processo 5.179, 2017, moção 557, 2017, do vereador César Lucas. A homenagem ao Dia do Músico ao senhor Marcelo Rodrigues Ribeiro. Processo 5.192, 2017, moção 558/2017 do vereador Edgar do Esporte. Homenagem ao Dia do Professor, a Edneia Teixeira Ribeiro, Alceia Barcelo Moraes, Neuzeli Ferreira Leite Reis, Maria Zerboni Carvalho, Penha Cristina Cabral, Jaqueline Melo Porfírio Rizzo, Edice Rocha Pereira. Processo 5.163/2017, moção 555/2017 do vereador Broinha. Homenagem aos 50 anos da Igreja Cristã Maranata, ao senhor Martim Francisco Heffmann, Antônio Marcos Rocha e José Carlos Telaroli. Processo 5.217/2017, moção 526/2017 do vereador João da Costa. Homenagem ao Dia do Diretor Escolar, a Daíse Manga Elotério Ferro, Cláudia Fantin, Rosemary Vandersen Spilari, Edilson Trancoso Ferreira, Ivonilza Teste, Getúlio Carvalho, Elias de Muné Borges, Beatriz de Oliveira Andrade, Patrícia Ribeiro Rossetti, Romilda Maria Quirino, Dias de Alcântara e Marley Fernando da Silva. Processo 5.201/2017, moção 559/2017 do vereador professor Elinho. Homenagem ao Dia da Consciência Negra, Terezinha de Jesus, Luiz Inácio Silva da Rocha e Everaldina Francisca de Lima. Processo 5.212/2017, indicações 1.459/2017 do vereador Broinha. Processo 5.218/2017, indicações 1.450/2017, vereador João da Costa. Processos 5.182, 83, 84, 85 e 86, 2017, indicações número 1.444, 45, 46, 47, 48, 2017, do vereador Lelo Couto. Os processos foram lidos e encaminhados para a ordem do dia. Encerrado a leitura do expediente, o senhor presidente anunciou a hora dos oradores e concedeu a palavra aos vereadores devidamente inscritos. Fizeram uso da palavra o vereador professor Elinho, destacou as notícias do cenário político, o primeiro suplente do senador Ricardo Ferraz, o empresário capixaba Sérgio Rogério de Castro, PDT, vai assumir por 80 dias. O Ferraz pediu licença para discordar da decisão do Senado, devolveu o mandato ao senador Aécio Neves. Salientou a reforma trabalhista que entra em vigor a partir do dia 11 de novembro, falou dos assaltos ocorridos em Cariacica Sede, agradeceu a todos pelo sucesso da audiência pública de ontem e convidou para o dia 28 de novembro, a respeito de segurança pública, com a presença da subsecretária, citou sua entrevista no Cariacica Tô de Olho. O vereador Edson Nogueira fez coro em parte ao pronunciamento do vereador professor Elinho e ressaltou a discussão da reforma trabalhista na Congresso Nacional e a insatisfação de repúdio, quanto citam toda a classe política numa vala comum. Falou da poluição da região de Porto de Santana e da reunião com o secretário do Meio Ambiente do município, onde já foi acionado o Ministério Público. Para resolver o problema, alegou com a dispensa da licitação relativa ao processo 32.486/2017, objetivando a contratação da empresa especializada visando a execução do serviço de manutenção, melhoria de vias urbanas não pavimentadas, limpeza de pontos viciados, limpeza de canais, valas a céu aberto na região 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. No município de Cariacica, atendendo o clamor da comunidade. Em seguida, passou para a ordem do dia, às 15 horas e 42 minutos, solicitando ao primeiro secretário que fizesse a chamada dos senhores vereadores para efeito de quórum. Procedida a chamada, foi a mesa respondida por 17 vereadores. Havendo quórum, o presidente solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura dos processos constantes da pauta, da ordem do dia, discussão e votação. Processo protocolizado sobre os números 5.211/2017, de autoria do vereador Sérgio Camilo, contendo o requerimento 239/2017, colocado em discussão. A matéria em votação foi a mesma aprovada, sendo contrário o vereador Amarildo Araújo. Discussão e votação. Processo protocolizado sobre os números 5.192, de autoria do vereador Edgar do Esporte, contendo os
Moções 558/2017, colocada em discussão a matéria em votação, foi a mesma aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Discussão e votação. Processo protocolizado sobre os números 5.163/2017, de autoria do vereador Bruinha, contendo moções 555/2017, colocada em discussão a matéria em votação, foi a mesma aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Em votação, processo protocolizado sobre os números 5.217/2017, de autoria do vereador João da Costa, contendo moção 5.062/2017, colocado em discussão a matéria em votação, foi a mesma aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Discussão e votação, processo protocolizado sobre os números 5.201/2017, de autoria do vereador professor Elinho, contendo moção 559/2017, colocado em discussão a matéria em votação, foi a mesma aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Discussão e votação, processo protocolizado sobre os números 5.212/2017, de autoria do vereador Bruinha, contendo indicações 1.449/2017, colocado em discussão a matéria. Em votação, foi a mesma aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Discussão e votação. Processo protocolizado sobre os números 5.218/2017, de autoria do vereador João da Costa, contendo indicações número 1.450/2017, colocado em discussão a matéria. Em discussão, foi a mesma aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Discussão e votação. Processo protocolizado sobre os números 5.182, 83, 84, 85, 86/2017. De autoria do vereador Lelo Couto, contendo indicações no 1.444, 1.445, 1.446, 1.447, 48, colocado em discussão as matérias em votação, foram as mesmas aprovadas unanimidade dos vereadores presentes. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente convocou a todos para a próxima sessão em horário regimental e encerrou a sessão em nome de Deus, às 15h54, para constar Lília Cristina da Silva Vitorazzi, redatora da ata da plenário, lavrou a presente, que após lida, discutida e aprovada, será devidamente assinado pelo presidente e secretário da mesa diretora. Coloca a ata em discussão, não havendo votação, só então aprovado. Convido o vereador Edson Nogueira, doutor Edson Nogueira, vereador Motinho, que possa acompanhar a doutora Raquel Torres Sasso, Edilson Ferreira Silva, que fará uso da tribuna livre para explanar sobre o Dia Mundial do Alerta ao Diabetes. Saudação, ex-vereador dessa casa, Gilmar Lopes. Obrigado pela presença. Não entendi. Doutora Raquel Torres Sasso e doutor Dilson Pereira da Silva, sejam bem-vindos a esta casa. O tempo previsto para a tribuna livre são de 15 minutos. Fiquem à vontade para fazer o uso da palavra. Boa tarde a todos.
Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o convite do vereador, o senhor Jorge da Rocha. Me sinto muito honrada e esse convite traduz um reconhecimento de um serviço que nós prestamos no Hospital da Santa Casa, feito com muito carinho, apesar de todos os desafios. Bom, nós fomos convidados para falar algo a respeito de uma doença que virou uma verdadeira epidemia mundial, né, que é o diabetes. E todo ano, a Sociedade Brasileira de Diabetes, ela programa uma campanha que tem a intenção de alertar a população sobre essa doença, que muitas vezes é silenciosa e traz consequências muito graves. Né? A campanha desse ano de 2017 é o nosso direito a um futuro saudável. O que, que significa isso? Que o diabetes, quanto mais precoce ser diagnosticado e adequadamente tratado, previne complicações que podem ser debilitantes e fazer com que a pessoa tenha que parar, inclusive, de trabalhar. Né? Vamos passando. Passa o próximo, Tudilson. Hoje eu estou até uniformizada, né? A cor azul não é só falando a respeito do câncer de próstata. Essa cor azul também faz uma referência a essa campanha do diabetes. Vários monumentos, prédios importantes de todo o mundo são iluminados de cor azul para realmente chamar a atenção, alertar a população desta epidemia mundial. Né? Pode passar o próximo. Para vocês terem uma ideia, a previsão é que em 2030 a população de diabéticos aqui no Brasil vá duplicar, de 33% vai para 66% da população. Ou seja, hoje nós temos 16 milhões de diabéticos no Brasil e infelizmente poucos são assistidos como deveria ser. Né? Passo próximo. Para vocês terem uma ideia, que diabetes, a gente fala, é uma doença que é o açúcar em excesso no sangue. Mas isso é muito mais, o diabetes é muito mais. É uma doença, primeiro, que ela é universal, ela pode atingir todas as pessoas, de qualquer faixa etária, desde uma criança até um idoso. Ela não escolhe raça, ela não escolhe sexo, ela não escolhe cor, ela atinge a todos. E a epidemia está aumentando a cada dia no mundo inteiro. Né? Vocês têm uma noção que já virou um problema de saúde pública. Desde 2007, a Organização Mundial de Saúde já chama o diabetes como um problema público de saúde. Né? Então, a gente tem que alertar principalmente os nossos gestores, que essa epidemia está crescendo de forma alarmante. Vamos ver mais. Olha só, a cada segundos, uma pessoa fica diabética. Isso é um dado assim, que chama muita atenção e nos deixa muito preocupados. A cada 5 segundos, uma pessoa fica diabética. Mas a cada 10 segundos, uma pessoa morre em decorrência do diabetes. Para vocês terem uma ideia, a cada 30 segundos, um pé é amputado em decorrência do diabetes. O diabetes é a quarta causa de internação hospitalar aqui no Brasil. O diabético, ele infarta mais, ele tem mais derrame, numa proporção de 5 vezes mais do que uma pessoa não diabética. Né? Pode passar o próximo. Aí a gente fala, mas o que é mesmo diabetes? Diabetes é o açúcar alto no sangue, para a gente simplificar. E esse açúcar alto, ele vai enferrujando todos os nossos nervos, os nossos vasos sanguíneos, e podendo trazer complicações seríssimas. Cegueira, impotência sexual, derrame, amputações, né, gangrenas com amputações, problemas internos nas vísceras, no estômago, no intestino, ou seja, ele vai enferrujando de forma gradativa. E o que é muito alarmante, muitas vezes quando a pessoa descobre que é diabética, ela já tem o diabetes há pelo menos uns 5 anos, que já foi silenciosamente enferrujando essa pessoa por dentro. Né? Passa o próximo. Aí fala assim, o que a pessoa pode sentir para eu estar em alerta? Essa pessoa, quando tem diabetes, ela urina muito, várias vezes ao dia, à noite, ela tem cãibras, ela tem coceira no corpo, ela enxerga
turvo, ela tem dificuldade de cicatrização, né? ela tem muita fome, mas ela perde peso. Então, são sinais de alerta. E quais são as pessoas que têm risco de se tornar diabético? Pode passar, doutor Dilson. Aquelas pessoas que têm familiar próximo, mãe, pai, irmão diabético, são aquelas pessoas com mais de 40 anos, são aquelas pessoas que são hipertensas, que têm colesterol alto, mulheres que tiveram diabetes durante a gestação, ou então que tiveram filhos que nasceram com mais de 4 quilos, são pessoas de risco de se tornar diabética. Então, essa população de risco deve fazer exame com uma frequência maior, né? Então, a gente costuma falar que, quando a gente faz um trabalho com diabético, a gente faz com toda a família, porque o risco do familiar ser diabético também é muito grande. Vamos passar mais? Pode passar mais. Olha só, se o diabético descobrir a sua doença e fizer um tratamento adequado, ele vai viver 100 anos, 200 anos, sem problema, tá? Agora, quando ele não diagnostica ou ele não tem um tratamento como ele deveria ter, ele vai ter complicações, sim. Ele pode ficar cego, ele pode amputar. O custo dele vai ser muito maior, que ele vai ter que internar mais vezes. Ele vai, às vezes, pela complicação, uma amputação, uma insuficiência renal, uma cegueira, ele deixa de trabalhar, né? Lembrar que o diabetes ele é mais comum na população com a faixa etária economicamente ativa. Então, essas aposentadorias precoces por invalidez são muito comuns em diabéticos. Felizmente, não é o nosso caso lá no hospital, porque nossos diabéticos são bem controlados. Nós não temos essa infelicidade de ver pessoas se aposentando precocemente, né? Então, como a gente fala, o segredo é sempre a prevenção, né? A gente tem que orientar. Passa o próximo, doutor Dilson. Por isso que eu venho aqui até fazer conhecimento de vocês um serviço que existe de excelência aqui na Santa Casa de Misericórdia. Eu tenho a felicidade de ter sido uma das criadoras, juntamente com o doutor Dilson Pereira da Silva, que é o meu chefe, com a doutora Carmen Dolores. Nós fundamos esse serviço há quase 3 décadas, tem 29 anos, com todos os desafios que a gente enfrenta trabalhando no hospital público do SUS, mas nós resolvemos fazer um programa e isso nos traz muita alegria. Nossos diabéticos dificilmente são internados, nossa incidência de complicação como cegueira, amputação, gangrenas, insuficiência renal, é muito baixa essa incidência. Quero até dar os parabéns aos nossos amigos, não digo pacientes, mas amigos que vieram aqui nos prestigiar hoje, né? Eles são o exemplo vivo de que diabético pode ter saúde, pode participar de tudo socialmente, viver muito bem apesar do diabetes. Então, esse serviço é feito por uma equipe multidisciplinar, né? Nós temos vários profissionais, todos capacitados. Nosso serviço é muito humanizado, nós visamos muito a ética, né? O respeito ao nosso paciente, porque nós entendemos que o médico ele não pode ser apenas um prescritor, ele tem que ser um educador. O médico que trata de doença crônica, ele precisa ser um educador naquela doença. Ele tem que informar o seu paciente que tem sede de conhecimento, que tem todo o direito de saber quais são as complicações que pode ter se ele não se cuidar, quais os meios dele ter um controle adequado, e nós estamos aqui para isso, tá? Nós não fazemos nada além do nosso dever. Infelizmente, o serviço do diabético não pode ser apenas com um médico prescrevendo medicação. Tem que ser através de uma equipe multidisciplinar, né? Nós não trabalhamos sozinhos e, infelizmente, os gestores não estão atentos para este problema de saúde pública e formar núcleos, né, programas de educação em diabetes com equipes multidisciplinares para poder atender adequadamente
o diabético. Passo próximo. Lá na Santa Casa, algum de vocês vão se reconhecer aqui nessa foto, né? Mas estou vendo até a dona Geni aqui, ó, ali, ela está sempre na frente, dona Esther. Nós fazemos reuniões mensais, porque é através da educação, da informação, da orientação adequada, nossos diabéticos não complicam. Isso aí é só um exemplo de, mensalmente, a gente tem a sala lotada de diabéticos sedentos de orientação. Pode passar. Então, para terminar, quero lembrar que o diabetes é um problema global, é um grande desafio, não só para nós da área de saúde, mas para todos os gestores que atendem, promovendo projetos, né? E essas ações dependem fundamentalmente de quem ocupa o poder, porque nós somos só ferramentas para o trabalho, mas nós temos que ter os instrumentos próprios para isso, né? Passo próximo. Quero mostrar que, visando intensificar, né, as ações preventivas da atenção ao diabético, a nossa equipe do SAD lança uma proposta, né, de desenvolver parceria com a Secretaria Municipal de Saúde de Cariacica, deste município, em virtude de 70% dos nossos pacientes serem deste município. Então, nós gostaríamos de trabalhar juntos, e estamos à disposição para qualquer projeto que vier por parte da Secretaria Municipal de Saúde de Cariacica. Porque, como símbolo azul, esse círculo, significa unidos pelo diabetes. Ninguém faz nada sozinho. Nós estamos dispostos a dar as mãos e ajudar também ao município de Cariacica. Obrigada. Há 28 anos atrás, nós íamos nas enfermarias da Santa Casa ver quantas pernas nós tínhamos que amputar. Entendeu? E aquilo chorava o paciente, chorava os familiares, e eu tinha que chorar também. Porque a palavra de Deus é o seguinte: alegrai-vos com os que se alegram e chorai com os que choram. E eu tinha que chorar. Então nós nos organizamos para fazer esse trabalho mensalmente, educação continuada do nosso paciente diabético. E hoje, nosso paciente, nenhum mais tem perna amputada, porque eles aprenderam que o diabetes tem que ter prevenção. E a palavra de Deus é o seguinte: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Quando Jesus falou isso, falou do ponto de vista espiritual. Mas essa verdade hoje está estampada em todos os lugares. Se você não conhecer a verdade, você não consegue nada. Então, nossos diabéticos hoje conhecem o que é o diabético, para eles se defenderem. Entendeu? Eles sabem o que é o diabetes hoje. Eles sabem as complicações. Eles sabem, como a doutora Raquel falou, se ele não cuidar, o que vai acontecer? Ele vai ficar cego, ou ele vai ficar com a perna amputada, ou assim. E nós tivemos o cuidado de fazer a equipe da Santa Casa, de fazer mensalmente uma reunião com eles e explicar todas essas coisas. Entendeu? Como ela falou, o diabetes, se ele não cuidar, vai estragando a gente por dentro. E água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Então, hoje, nossos pacientes estão aí, a maioria de Cariacica, e eles têm orgulho de ir lá na Santa Casa. E eles, como a Raquel falou, eles estão esperando que o município de Cariacica também adote providências e ajuda para que eles possam ter um controle melhor e receber material para o melhor controle. Então, o nosso trabalho foi de desenvolver e fazer eles conhecer. Então, se a gente conhecer, a gente sabe se defender. Se Filipão conhecesse a Alemanha, nós não levávamos de 7-1 de jeito nenhum. Mas ele não conhecia o que era a Alemanha, nós levamos uma surra. Até hoje nós choramos por isso. Se você conhecer o problema, você sabe se defender. Não é mesmo, meu? Então, eu agradeço a palavra e espero que... Agradeço a oportunidade, senhor presidente, senhor vereadores, da gente falar e dar essa informação a vocês. Muito obrigado, até uma próxima vez.
Convido a doutora Raquel e o doutor Dilson que permaneçam aqui conosco na tribuna. Eu vou abrir a palavra para os colegas vereadores, aqueles que quiserem fazer uma pergunta, um questionamento, uma colaboração. Quem gostaria? Vereador Jorgão. Pode atirar a primeira pedra. Boa tarde, presidente, componentes da mesa diretoras, vereadores, vereadora, público presente, onde se encontra funcionário dessa Casa de Leis, assessores, minha assessoria, está aí completa aí, uso assessoria, minha assessoria, os pacientes do SAD aí também presente aí, a todos, doutora Raquel, doutor Dilson, hoje que doutora Raquel é professor universitário da Emescan, doutor Dilson é professor da Emescan universitário. Hoje eu tive o prazer, em 2012, conhecer esse projeto, faço parte, participo, sempre ativamente que posso, doutora Raquel, que eu fiz esse convite para, nesse dia, não comemorar, né, doutora Raquel, dia 14 de novembro, dia mundial, não alerta, não se fala nem que eu comemoro o dia mundial do diabético. Hoje, nessa Casa de Leis aqui, estou com um projeto tramitando aqui nessa Casa de Lei, já convido aos nobres vereadores e as vereadoras que nos apoiem nessa iniciativa, que é muito importante hoje para o município. Nós somos desabastecidos desse programa hoje aqui de diabetes, onde está hoje, nós estamos fazendo a criação do programa multidisciplinar dos diabéticos no âmbito municipal de Cariacica, do Estado do Espírito Santo. Contamos, eu quero contar com a colaboração de vocês nesse projeto que vai estar nessa casa, que será de suma importância. Eu quero agradecer a todos presentes aí, doutora Raquel, muito obrigado, igual eu falei, a todos estão aí, e fazer um convite também, igual para amanhã também na Santa Casa, amanhã, né, onde eu estarei, se Deus quiser, presente. A todos aí, das 8 às 11 horas, talvez faz até esse convite pessoalmente vocês fazem. Eu quero agradecer muito a presença de vocês, por esclarecer que o diabetes é uma doença silenciosa, perigosa, onde o doutor Dilson sempre fala, eu sempre guardo essa palavra do que o senhor falou, hoje não se mutila mais órgãos inferiores, entendeu? Hoje é difícil ver uma amputação hoje, e um corte de membros. Entendeu? Eu só tenho a agradecer a vocês, essa casa agradece, essa casa está de porta aberta para todos vocês, a hora que vocês entenderem e quiserem. Eu peço muito obrigado a todos e a todos uma boa tarde. Obrigado. Obrigado, vereador Jorgão. Com a palavra, vereador Edson Nogueira. Quero, em primeiro lugar, saudar a doutora Raquel, doutor Dilson, obrigado pelo trabalho realizado. São três décadas. Não é para qualquer um. Cariacica já teve um programa que era executado na Igreja Católica Bom Pastor, principalmente no encaminhamento da educação quanto à doença. É fundamental. E acabou. Exatamente. Lamentavelmente, a saúde em Cariacica, ela está mal gerida. A saúde em Cariacica deixa a desejar. A insatisfação por não ter o retorno às comunidades tem se revoltado, inclusive. Na sexta-feira à noite, arrombaram a unidade de saúde de Bela Vista. Ontem fizeram uma baderna no PA de Alto Laje mais uma vez. Exato. Tive o dissabor de sábado estar acompanhando uma pessoa que havia falecido do PA. O tratamento que é dispensado às pessoas, médicos, enfermeiros e até assistente social. Fui ali como cidadão, nunca me identifiquei onde vou. Okay. Quando sou conhecido, como sempre, usei os trabalhos que é oferecido pela Santa Casa, desde a época do Dr. Luiz Boaz, que é um marco. Exato. Na saúde do Estado do Espírito Santo. Exatamente. E nós vimos aí o descaso. Vejo o projeto de iniciativa do vereador Jorgão. Ele teria que ser de iniciativa da prefeitura, do executivo, para que viesse para nós
iremos apoiar o projeto, mas sabemos já de antemão o que eles vão fazer com esse projeto. Porque não tem o compromisso, não tem a responsabilidade com a sociedade cariaciquense. Lembram muito da sociedade, doutor e doutora, na hora das eleições, prometendo as coisas que não podem cumprir. Aqui nós vemos a cada dia médicos pedindo demissão, funcionários não querendo vir trabalhar. Mas quero dizer, Josão, quero em respeito às pessoas de Cariacica que estão tendo o apoio lá na Santa Casa. E iremos propor junto com os colegas vereadores que o momento agora, vereador Amarildo, e quero falar mais precisamente à Comissão de Finanças, para criarmos uma rubrica própria no orçamento para o próximo ano, para tratar desta situação. O município não pode ficar alheio. Se o município não tem condições de executar sozinho, que faça um convênio com a Santa Casa e possa atender a comunidade de Cariacica. Parabéns a vocês. Obrigado, muito obrigado. Obrigado, vereador Edson Nogueira. Agora, com a palavra, vereador Elinho. Senhor presidente, em exercício, César Lucas, Celso Andrion, membros da mesa, vereadora Ilma, doutora e doutor, quero primeiro parabenizar pelo trabalho de vocês, de excelência, os pacientes que estão aqui da Santa Casa, aqueles que nos acompanham pela TV Web, dizer que eu recorri à Santa Casa 5 anos atrás, quando a adoção da minha segunda filha. Os dois eram pré-diabéticos, mas as orientações que lá recebi pela equipe de vocês, hoje eles já não estão mais na faixa de risco de diabéticos. Okay. Minha filha tem 12 anos e meu filho tem 13, e eles já saíram da faixa de risco a partir da educação, da orientação que lá recebi. Quero parabenizar vocês pelo trabalho de excelência. Como o vereador Edson Nogueira falou, a saúde em Cariacica está no CTI. E ele narrou aqui alguns fatos no qual nós vivemos. Então, poder ver dois profissionais excelentes aqui nessa casa, trazendo essa discussão tão importante, o problema da diabetes é um problema mundial. E é preciso seguir as orientações. E no ano de 2013, infelizmente, perdi meu pai para diabetes. Ele se atreveu a morrer com 78 anos por não seguir as orientações e não querer fazer os tratamentos. Então, me dirijo aqui a vocês só para parabenizar e dizer que essa Casa de Leis está aqui de braços abertos para acolher e para cobrar do município para que ele possa cumprir o seu papel no que tange uma saúde e qualidade que possa atender a toda a população. Então, mais uma vez, doutora Raquel e doutor Dilson, parabéns por esses quase 30 anos de bom serviço prestado à saúde do Estado do Espírito Santo. Deus os abençoe, abençoe também a cada um de vocês que aqui acompanham esse projeto tão importante, de tanta relevância para a saúde do Estado do Espírito Santo. Muito obrigado. Obrigado, vereador Elinho. Passo a palavra agora para o seu, a parte, vereador Léo de API. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, público presente, a mesa, o senhor, a doutora. Aqui em Cariacica tinha um programa, o Edson falou sobre o programa que tinha na Bom Pastor, mas tinha também na Unidade de Saúde Oriente. A doutora que trabalhava lá também saiu de lá. A gente vê muitos pedidos sobre a área da diabetes nas comunidades, nos bairros. Eu vi a senhora falando que está na Santa Casa, mas há possibilidade de trazer esse programa para dentro de Cariacica, para os bairros, para a periferia, para poder atender a população? Porque, pelo que eu vejo, é mais atendido. Eu vi que o programa, até a senhora mostrou as fotos ali, é da Santa Casa. Mas havia possibilidade de governo do Estado, prefeitura, até a Câmara tentar ajudar, para tentar trazer esse programa de diabetes. Que realmente, a senhora falou a verdade. A diabetes ela é silenciosa, né? Para tentar trazer para as comunidades aqui no município de Cariacica?
Nós queremos ter parceria, por isso que o Jorjão está aí empenhado, porque realmente nós já há tempos anteriores pedimos para a Cariacica, já que nós atendemos o pessoal todo de Cariacica, que alguém ajudasse a gente lá, porque eles querem marcar e não conseguem marcar mais para a gente, entendeu? Nós até suspendemos os pacientes de primeira vez para poder atender os nossos pacientes que estão já são atendidos no nosso ambulatório. Então, nós estamos querendo arrumar uma parceria para ver se vim também com educação continuada para Cariacica, alguma coisa a gente podia ver o que podemos fazer. Nós não sabemos o que podia ser. Não, fala aqui, fala aqui. Fala. Vereador, nós estamos à disposição. É o que a gente ama fazer, é trabalhar com diabético. Agora, precisamos de ter parceria, porque nós não somos independentes, nós fazemos parte de uma instituição, que é a EMESCAN. Né? Então, como professores, nós temos que orientar nossos alunos, seria um ótimo campo de trabalho, tá? Viríamos com todo prazer, traríamos toda a estrutura que nós já temos. Agora, nós precisamos ter a parceria de instituição para instituição. Uhum. Não é com o doutora Raquel e o doutor Dias. Sabe? É a Secretaria de Saúde de Cariacica fazendo uma parceria. Nós já estivemos com o secretário, nós levamos o diretor da EMESCAN e não foi para frente, infelizmente. Né? Mas nós estamos à disposição. E é isso mesmo que a gente quer. Porque nós não damos conta mais na Santa Casa. Estamos sobrecarregados. Perante o que a senhora acabou de falar, e ele acabou de dizer próprio, paciente de primeira vez, ou seja, quem aparece com a doença agora não está sendo assistido mais, porque vocês estão atendendo os anteriores. É uma infelicidade para nós quando a gente atende uma pessoa que já estamos atendendo há 20, 30 anos e fala, meu filho está diabético, pode vir? Minha mãe ficou diabética. E a gente não tem como mais ampliar o serviço. Entendeu? E isso dói nosso coração. A gente fala com muito penado, fala, infelizmente está fechado. É porque, doutora Raquel, eu trabalho na área de saúde há 21 anos. A gente sabe com pesar que quando a pessoa procura a área de saúde, é porque ela já está num momento crítico, momento desesperador, e há até uma esperança nas unidades de saúde. Mas, assim, diante da senhora que acabou de falar, a gente fica até um pouco preocupado, né, sobre a situação dos nossos pacientes, né, nosso munícipe. Né? Mas obrigado pela informação. Deixa eu só fazer um comentário. Nós trabalhamos no Hospital Geral, que é considerado, segundo o SUS, ação terciária. Tá? Primário e secundário seria do município, nos bairros, nos postos de saúde. Esse serviço de educação em diabetes é considerado da rede primária. Nós não temos nem como expandir, porque nós somos terciários. Era para a gente pegar casos graves de diabetes. E a gente pega e faz o serviço do setor primário, que, infelizmente, a gente não vê estrutura dos municípios em programar. Parece que os municípios fazem provas para o profissional trabalhar sozinho, atendendo 20, 30 pessoas por dia. Não tem interesse, e isso não é o interessante. O diabético precisa ser acompanhado por uma equipe multidisciplinar. E isso o município não favorece. Os médicos estão saindo? Estão, porque eles não podem ser simplesmente prescritores. Eles têm que ter uma equipe e trabalhar em conjunto. E fazer reuniões, dar informação. E isso parece que a rede primária não está atenta para esse fato fundamental. Nós não somos, não somos autorizados de fazer isso. A gente não consegue parar mais de fazer, mas o hospital não é para dar essa atenção primária. Por isso que a gente não pode expandir mais também. Tá bom, obrigado pela informação. Boa tarde a todos. Obrigado, vereador Léo. Convido agora, sim, o vereador Renato Machado para fazer uso da palavra. Senhor presidente, Celso, mesa diretora, Marilda Araújo, vereador Jorge, nobres pares, colegas vereadores, vereadora Ilma, cumprimentar as lideranças políticas, cumprimentando Edmilson, eu cumprimento todas as lideranças políticas de Cariacica, Gilmar Lopes, que também está presente, TV Câmara, boa tarde.
Primeiro, parabenizar ao vereador Jorge, parabenizar a doutora, Raquel. Já fui lá atrás fazer uma perguntinha, né, doutora? Ao doutor Dilson. Eu sou filho de diabético. Meu pai tem a perna amputada. Recentemente fui a Belo Horizonte para visitar meu pai faz tratamento em Belo Horizonte. E já deu sinais, né? Pelo que o meu médico falou, eu também tenho sinais. Parece uma coisa simples, mas que é muito importante se cuidar agora para que nós possamos ter um problema mais grave no futuro. Então, assim, cumprimentar os pacientes, todos lindos, né? Uma salva de palmas para esses pacientes que estão aqui. Que vieram aqui para... A gente aprende todos os dias, vereador Sérgio Camilo. Quero fazer uma pergunta, doutor Dilson. Quantas pessoas são atendidas nesse programa que vocês têm lá em Vitória? Quantos pacientes têm? Porque, pelo que eu posso perceber, não tem condições mais de atender. Exatamente. E... Mil, né? É, nós não podemos mais atender a primeira vez, porque senão nós não podemos atender mais os nossos pacientes. Entendi. Então nós suspendemos a primeira vez exatamente porque não temos mais estrutura. É, nós éramos 10 médicos, hoje temos 3 só para atender tudo. Então nós tivemos que suspender os primeira vez e o pessoal é muito pedido, mas nós não podemos, infelizmente, atender mais. Entendeu? Quero parabenizar o trabalho, porque nós viemos passando por um problema muito sério em relação à saúde. Não vou muito longe, não. Eu gosto muito de falar da minha região, vereador Romildo, das unidades de saúde onde que eu posso estar mais próximo, que é a unidade de saúde de Bela Aurora, a unidade de saúde de Sotelândia e a unidade de saúde de Valparaíso. E, infelizmente, as unidades, 3 unidades de saúde que eu acabei de mencionar, elas não têm nem ginecologista. Não teve agora o Outubro Rosa porque não tem ginecologista. Hoje surpreende quando eu fiquei sabendo que a unidade de saúde de Bela Aurora, que atende 10 mil pacientes mês, se inicia hoje um ginecologista, porém, não vai atender os pacientes da região 6. Ele está vindo com uma agenda de outras unidades. Então, infelizmente, sim, só para vocês terem uma noção, tamanho do desafio da saúde da cidade de Cariacica, é uma unidade de saúde que tinha um pediatra, doutor Jairo, que é a unidade de saúde de Sotelândia, há 20 anos na unidade de saúde, pediu demissão, as unidades de saúde estão sem ginecologista. O desafio da saúde de Cariacica é muito grande. Então, sim, por isso que eu me alegro quando eu vejo duas pessoas que, sim, amam o que faz, porque a saúde tem que amar. Exatamente. Então, assim, parabenizar vocês, obrigado. Que tem muita gente que precisa dessas mãos anjos de vocês. Parabéns, uma boa tarde, e a casa é nossa, fica à vontade. Obrigado. Nós tínhamos 2 endocrinologistas aqui em Cariacica, mas não tenho mais também, porque a gente mandava até procurá-los. Ó, não, aqui não dá, não, em Cariacica tem fulano e tal. Mas já não tenho mais também, entendeu? Fica difícil. Obrigado, vereador Renato Machado, pelas colocações. Com a palavra agora, vereador Amarildo Araújo. Senhor presidente, mesa diretora, senhores vereadores, público presente, doutora Raquel, doutor Dilson. Eu estava evitando até de vir aqui no microfone. É porque eu faço parte desse time, entendeu? Eu também tenho problema de diabetes. A minha diabetes não é baixa. Ela deu ontem, em jejum, 140. Levanta o microfone, Marilson. Isso. Está emocionado. Então, assim, é uma doença que é difícil tratar. Né? Principalmente a dieta é muito rigorosa. E gente que, né, que gosta de comer, fica difícil. Exatamente. É complicado, entendeu? Então, assim, por conhecer essa doença e por eu ter também um plano de saúde que eu fiz mais para tratá-la, eu quero colocar aqui à disposição do vereador Jorjão, pela iniciativa dele, que há muito tempo que vem nesse trabalho, um trabalho, Jorjão, que tem que ser aplaudido, porque, como diz o nome, né, diabo, a diabetes vem do diabo. Exatamente. O nome está dizendo já. Ela não é brinquedo, não. Uns dizem que é a mulher do diabo. Porque nada pode, né, doutora? Exato. Nada pode. E é muito difícil. É muito difícil. Tem que ter muita força de vontade para fazer o tratamento. Então, assim, Jorjão, eu quero aqui me colocar à sua disposição, à disposição da doutora Raquel, do doutor Dimas, e de todo o pessoal aqui do Grupo Diabetes. Se eu puder ajudar em qualquer coisa, eu estou à disposição. É. Mas por isso que nós temos a educação continuada, nós abrimos o calendário em março e encerramos amanhã. Todo mês nós encontramos eles.
porque precisa uma palavra do médico, precisa uma orientação do médico. Sim. E um incentivo do médico, entendeu? Uma palavra, você sabe, todo dia uma palavra, a pessoa vai assimilando as coisas. Por isso que o diabético nós temos que ter esse cuidado. E todo mês nós temos. E todo mês sempre tem gente nova lá. Nós abrimos o calendário em março, vamos até no dia 14, que é o Dia Mundial do Diabetes, e cada dia tem 10 pessoas diferentes nessas reuniões que nós precisamos, às vezes, de repetir. Mas o segredo do saber é a repetição. Aí nós temos que repetir todo aquele conhecimento, todas as palestras, e tempo. É um processo continuado que nós não podemos parar, porque todo dia tem diabetes lá. E segundo a fala do vereador Renato, a minha diabetes é hereditária. Minha mãe faleceu de diabetes, eu tenho 2 irmãos também que é diabetes. Exatamente. Então, assim, tem que tomar muito cuidado. Muito cuidado. E é silencioso, você nem imagina, você vai lá e sua glicose está lá em cima, entendeu? Exatamente. Então, assim, quero me colocar à disposição de vocês e estou aqui à disposição. Jorjão, parabéns pela iniciativa. É isso que a gente precisa, Jorjão. Nós tínhamos um aluno lá que ficou. Nós tínhamos um aluno que ele chegou para fazer o curso de medicina diabético. E ele falou assim: Dilson, eu quero ser endocrinologista. Tá bom. Então nós fomos. Quando chegou no 5º ano, ele ficou cego pelo diabetes. Foi triste. E ele foi procurar a Inglaterra, foi no serviço, melhor serviço de oftalmologia e continuou cego. E no dia da formatura, eu fiquei, um colega levando ele para receber o diploma. Foi triste aquela situação que o diabetes leva. E por isso que nós estamos encaminhados dessa conscientização, para não chegar a uma situação dessa. Ele que usou essa expressão, falou assim, oh, ele falou, Dilson, o diabetes vai estragando a gente por dentro, e vai mesmo. Se a gente não tiver o cuidado, não. As complicações, que são chamadas complicações secundárias do diabetes, então elas vão sendo amenizadas, e às vezes nem aparece, se a pessoa puder controlar. Mas se não controlar, aí vem as complicações muito mais graves e severas. Esse deu sorte. Sabe por quê? Aí ele se formou, falou assim, Dilson, e agora? Como é que eu vou ser endocrinologista, cego? E eu falei assim, e ele já tinha ido à Inglaterra, eu falei assim, puxa vida. Aí eu virei para eu falei assim, Dilson, dá um jeito na minha vida. E eu não sabia o que fazer mais, o que fazer? Aí eu liguei para o professor meu no Rio, professor, faz uma cirurgia nesse camarada que ninguém nunca fez. E mandei lá o Niemeyer no Rio de Janeiro, isso há 30 anos atrás. E vocês sabem, eu não sei se foi pela fé minha e dele, que ele veio vendo, ele hoje está com 30 anos, exerceu a profissão de endocrinologista, teve filhos, tudo. Mas esse caso deu sorte. Amém. E eu não sei, a fé dele e a minha, para mandar, ele ficou bom. Entendeu? Construiu família, mas eu não tive mais coragem de mandar fazer ninguém. Porque você mandar fazer uma cirurgia da hipófise, desconectar todos os hormônios, ele podia, que ele era médico, tinha condições, era família de recursos. Mas você não pode só mandar fazer isso, que ele nem a insulina ele não pode receber, quanto mais um monte de hormônio que ele tinha que tomar. Entendeu? Mas deu sorte, viu? Meus parabéns. Obrigado, vereador Amarildo. Convido o vereador Romildo a fazer uso da palavra. Presidente Celso, mesa diretora, nobres vereadores, o público aí da doutora Raquel e do doutor Dilson, que é uma plateia bonita que veio apreciar ele aí, e dizer ao vereador Renato que hoje é o último dia da nossa médica lá no nosso bairro e a gente está preocupado o que vai fazer, que nós temos 2 dias lá e 2 dias no outro bairro e até ontem a secretária Stefani não deu uma resposta, como que nós vamos fazer lá sem médico? E eu vejo aqui, doutor, que a pessoa hoje, para cuidar de uma doença igual a diabetes, ele tem que amar muito a vida, porque senão ele desiste no meio do caminho. Desiste no meio do caminho. Pelas dificuldades que a gente está vendo na saúde, de modo em geral, mas em Cariacica parece que a gente está bem para trás de obter o mais ou menos. E dizer, Jorjão, que a gente tem feito, a gente, os 19 vereadores, temos feito belos projetos nessa casa
que é realmente o papel do vereador, e praticamente todos vetaram projeto de uma qualidade que inesquecível, que ninguém poderia recusar, e realmente o prefeito tem vetado. E vamos torcer, Jorjão, que a gente tenha resultado nesse projeto aí, e que a gente consegue, né, Marildo, passar nessa casa. Exatamente. E o prefeito não vetar, porque a gente vê que precisa realmente de palestra, precisa de você, para você antes chegar a ter a diabetes. Então, se a gente tivesse pelo menos o básico do básico na nossa cidade, exatamente, a gente não teria tanta gente doente, tanta gente com diabetes, que aquilo que o senhor falou. Quando está com 5, 6 anos, quer dizer, você já está, a doença já agravou, exatamente, dentro da pessoa, e é muito difícil de curar. Exatamente. Então, pedir aos nossos órgãos públicos de Cariacica que olha melhor para essa doença, que vai comendo as pessoas devagarzinho. Exatamente. Entendeu? E muito bom ter vocês aqui dando essa palestra, obrigado, com esse carinho, com essa dedicação a essas, obrigado, pessoas que realmente precisam muito. Obrigado. Uma boa tarde e obrigado a todos. Obrigado. Por isso que a gente tem que estar continuamente com os olhos no Senhor, como diz a palavra de Deus. Porque se ele não tiver, a gente não faz. Né? E uma mão não pode saber o que a outra mão está fazendo. A palavra de Deus é clara. Muito bem. Com a palavra, o vereador Celso Andrião, do PT. Obrigado. Primeiramente, uma boa tarde, presidente, vereador Amarildo Araújo, meus colegas vereadores, vereadora Ilma, todo o público presente, os pacientes, seus parentes, amigos, os frequentadores da Câmara Municipal de Cariacica, assessores, sejam muito, muito bem-vindos à Casa Legislativa. Doutora Raquel, doutor Dilson, não há o que dizer da excelência do trabalho de vocês. Um trabalho que vai para além do serviço que deveriam executar, né? Como bem falado aqui, vocês deveriam estar com uma preocupação e estão cuidando de outra, dado a necessidade e a urgência. E fazem com excelência, com dedicação e, acima de tudo, com amor aquilo que fazem. Porque no centro do cuidado da diabetes está o ser humano, está a vida. E essa vida deve ser de qualidade e ter restabelecido a sua dignidade sempre. Me coloco diante de uma situação, dado o drama do nosso sistema de saúde, que no município foi muito bem retratado aqui pelos colegas vereadores que me antecederam, mas quando olhamos a nível de estado também não está mil maravilhas. Acredito que na Santa Casa as pendengas não são poucas lá também para se resolver, e também na gestão federal da saúde pública. Mas quando a gente olha a questão da educação continuada e diante dos números que foram apresentados, que a perspectiva é de um aumento de quase dobrar em alguns anos, me parece que o público não vai dar conta disso. Não consigo ver saída no público. Exatamente. Acredito que nós precisamos disseminar essa reflexão, disseminar essa educação continuada para a sociedade civil organizada também poder dar uma contribuição na perspectiva da educação, da orientação. Me parece que para a gente alcançar o público, que a todo momento, como o vereador Amarildo aqui e outros colocaram, descobre no estalar de dedos, exato, de um dia para outro, recebem o diagnóstico de diabetes e precisam ter uma mudança radical de vida, dado as exigências para manter a qualidade de vida, vereador Renato, me parece que nós precisamos ampliar para outros setores da sociedade organizada para que contribuam, não no tratamento, que isso é o poder público que tem que fazer, mas nessa questão da educação continuada, numa perspectiva de ampliar o alcance do conhecimento. Exatamente. Como o senhor muito bem falou, o conhecimento é o melhor remédio, né? Porque eu prefiro antever a doença do que depois cuidar dela, né? Que é aquilo que a gente fala da prevenção. Então, a educação, no caso da diabetes, me parece que é a educação, o melhor remédio de prevenção que a gente possa ter neste caso. Exatamente. Dado a estrutura social que nós estamos tendo ultimamente, que as pessoas estão obesas, né?
uma má alimentação também é o cotidiano das nossas crianças hoje. Exatamente. Nossas crianças não se alimentam, né? Só sabem fazer lanche, salgado, fritura. Então, assim, o quadro não é apenas de saúde, mas até mesmo de educação alimentar, exatamente, que ainda é algo muito grave, né? Então, me parece que os dilemas são diversos. O público, me parece que, no momento, não tem as condições de cuidar. Nós precisamos melhorar o investimento, melhorar o recurso, melhorar a gestão da saúde. Mas, no caso de educação, nós precisamos ampliar esses grupos de alcance e de acolhimento. Nós passamos de uma população rural, população urbana, todo mundo veio para a cidade e complicou. Aí os estresses, alimentação rápida. Lá na roça nós trabalhávamos lá o dia todo, quando chegava em casa tinha queimado tudo, né? Mas aqui, ó, eu hoje para sair de casa, aperto um botão, o elevador vem. Chego no carro, aperto outro botão, o vidro abre, o carro abre o botão, e não fazemos mais força. A atividade física nossa está sendo muito restrita. Então, nessa educação continuada, nós temos que incentivar a atividade física, isso, que é a melhor coisa para queimar. Aliás, hoje a atividade física é para tudo, para melhorar o rendimento da pessoa e queimar um pouco. E aí, duas coisas fundamentais: a educação alimentar e a atividade física. Controla perfeitamente, sim, o nosso paciente diabético, entendeu? Mas ele tem que falar para ele assimilar aquilo, encaixar, para ele fazer, praticar aquilo, para ele se beneficiar. Isso aí. Entendeu? Nosso paciente, hoje, nós temos um padrão de controle melhor do que da Inglaterra, da Europa e dos Estados Unidos. Porque eles assimilaram, eles atendem, eles vão à reunião. Ó, a última reunião agora, chovendo, caindo esse trânsito daqui para lá, mas eles estavam lá, entendeu? Para ouvir uma palavra da gente, ou ouvir quem vai palestrar. Cada reunião, cada encontro é uma palestra diferente, entendeu? E eles vão, entendeu? Vão para ouvir. Isso aí. Okay. Quem sabe a gente não amplia esses espaços de escuta e de diálogo e de informação no conjunto da nossa sociedade. As igrejas, né, como o senhor muito bem falou, exato, diversas vezes na tribuna da palavra de Deus, exatamente, a prática dessa palavra deve ser também uma, exatamente, ação pastoral que possa, exatamente, acolher também esses, exato, nossos pacientes. Né? Então, assim, sejam bem-vindos a todos, contem com essa casa para os trabalhos futuros aí. Todas as iniciativas que surgirem desta casa em relação ao executivo no assunto e no tema de melhoria no investimento da política de combate, né, ao diabetes, terá o apoio desta casa. E sejam muito bem-vindos sempre à Câmara Municipal de Cariacica. Parabéns pelo exemplo de vocês, de luta, de perspectiva e, acima de tudo, mostrando que é possível ter qualidade de vida convivendo bem com a diabetes. Um abraço, parabéns a cada um de vocês. Parabéns, obrigado, doutores. Muito obrigado. Encerrado as participações dos vereadores, passo a palavra para o doutor Dilson e a Raquel, se assim precisarem, de fazer as saudações finais, para que a gente possa encerrar, assim, a tribuna livre. Olha, nosso coração hoje ficou muito alegre, sabe por quê? Porque nós encontramos uma receptividade muito grande. E é isso que nós queremos, entendeu? Nós já viemos aqui conversando com o secretário, com o pessoal, para ver se ajudava a gente fazer alguma coisa a mais em Cariacica, porque nosso povo, 70%, nós vimos que é de Cariacica. E eles mesmo vão reclamar com a gente, porque não pode falar com a gente, porque nós não temos mais agenda para eles. Além de nós atendemos, nós temos o dia da reunião, o encontro com eles, e eles já sabem, eles vão lá encontrar com a gente, reivindica da gente. Doutor, eu não posso falar com o senhor hoje, porque eu tô sem exame, eu preciso do exame, tudo, e a gente tem que fazer tudo isso. Mas nós agradecemos aos nobres vereadores, senhor presidente, foi muito útil esse encontro nosso, o primeiro. Talvez teremos outros encontros futuro, né? Para a gente, o vereador Nogueira ali foi muito distinto, falou um negócio muito sério. Quando nós começamos, foi com a ajuda do doutor Luiz mesmo, para a gente começar esse trabalho. Ele que deu um pulso na gente inicial para a gente fazer isso. E nós estamos nisso até hoje, viu, vereador? Então, foi um trabalho muito bom. Muito obrigado, viu, Raquel?
As palavras do Dr. Dilson representam também a doutora Raquel. Uma salva de palmas para esses dois profissionais exemplares da área de saúde. Convido a vereadora Ilma e o vereador Jorjão para que possa conduzir os doutores até a porta de saída do plenário. Vamos fazer só de pode já se encaminhar para cá. Não, vamos ficar ali perto para não ganhar, perder tempo. Ô Celso, não posso olhar aqui, Celso? Eu vou suspender a sessão por 5 minutos para que a gente possa, então, assim, fazer o registro fotográfico com o doutor Dilson e a doutora Raquel. Solicito, colegas vereadores, o vereador Amarildo Araújo vai fazer a chamada, porque nós fizemos a suspensão temporária da sessão corrente, então o vereador vai fazer a chamada para a gente retomar e irmos para a ordem dos oradores com o vereador Edgar inscrito. Secretário Amarildo, chamada dos vereadores, por favor. Amarildo Araújo presente, vereador André Lopes, vereador César Lucas, vereador Celso Andreon, vereador Edgar do Esporte, vereador Edson Nogueira, vereador Ailma Crisóstomo, vereador Itamar Alves Freire, vereador João Batista Bruinha, vereador Joel da Costa, vereador Jorjão, vereador Lelo Couto, vereador Léo do IAPI, vereador Amaildes Mota Motinha, vereador Renato Machado, vereador Seu Romildo Andrade, vereador Sérgio Camilo, vereador Vander e vereador professor Elinho. Vamos então, dando continuidade à sessão, tem quórum para continuidade. Vereador Edgar.
Boa tarde, mesa diretora. Nobre vereador, vereadora Ilma, público presente, público de casa. Subo essa tribuna hoje, primeiro, para falar de sábado, onde estive presente no Getúlio do Castro Alves, onde iniciou o projeto Cariacica Dal. Projeto esse que é direcionado do esporte com o secretário Roberto Carneiro, do esporte de Cariacica de Valdelaste, com apoio total do prefeito Juninho. Então, iniciou-se sábado o primeiro projeto em Cariacica, Cariacica Dal, na escola Castro Alves. Hoje também, uma data importante para a gente, que esse fim de semana tivemos vários campeões no Peru, onde o sensei Rodrigo Mármore, da Academia Ushimata de Judô, está aqui presente com seus alunos. Vanessa Silva, bronze no Pan-Americano, campeã brasileira, bronze também no Sul-Americano, sub-13. Juliana, prata no Pan-Americano, prata no Sul-Americano, campeão brasileiro. Sub-15, Breno, ouro no Pan-Americano, prata no Sul-Americano, campeão da Copa Sojipa Internacional, vice-campeão brasileiro. E além de serem todos campeões regionais. Desses três, a Juliana e o Breno também são bolsa atleta de Cariacica, da Secretaria de Esporte de Cariacica de Valdelaste. Então eu queria que os nove vereadores nos dessem a honra também de homenageá-los com a moção dos eternos campeões de Cariacica. Então, peço ao nobre presidente para, em comum com os vereadores, que entregue essa homenagem, que são todos campeões de Cariacica. Coloco o requerimento do vereador para apreciação dos demais. Aqueles que concordam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do vereador, nós faremos agora o convite dos atletas, então, adentrarem o espaço do plenário para que possamos fazer a entrega das moções. E o cidadão em casa pode acompanhar essa entrega dos colegas vereadores. Convido o vereador Edgar a se colocar no centro, juntamente com os obrigado demais... Obrigado a todos e boa tarde. Com os demais colegas vereadores. Nós vamos receber, então, o Breno Procópio Monteiro, Juliana Barbosa Oliveira, Vanessa Silva e Rodrigo Mármore Oliveira, para receber as moções de congratulação da Câmara Municipal de Cariacica, tendo o vereador proponente, vereador Edgar. Convido os vereadores a se colocarem à frente para tirarmos uma foto oficial conjunta.
Agradecemos a presença dos atletas, também do mestre, na Casa Legislativa. Sejam muito bem-vindos sempre à Câmara Municipal de Cariacica. Sucesso, Deus os abençoe sempre. Com a palavra ainda pelo tempo restante de 6 minutos, vereadora Ilma Crisóstomo. Senhor presidente, senhores vereadores, a todos os internautas que nos ouvem, as lideranças que estão nessa Casa de Leis nessa tarde, aos atletas que foram homenageados, senhoras e senhores presentes. Senhor presidente, hoje eu fiz questão de fazer uso da palavra, mesmo sabendo que o pouco tempo que resta, devido às atividades da casa, mas não poderia aqui deixar de registrar a convenção do PSDB estadual, a qual nós tivemos a vitória neste sábado, do César Colnago, o meu candidato na chapa de presidente do partido estadual. Senhor presidente, como presidente do partido municipal do PSDB e também eleita vice-presidente do PSDB Mulher no Estado, acabo de assinar ali um documento onde estarei indo para Brasília no dia 9, votar na convenção do PSDB Nacional. Senhor presidente, quando nós tomamos à frente um trabalho, nós temos que honrar aquilo que nós pegamos. Tenho um relacionamento muito forte com o vice-governador César Colnago, desde a época que ele era, então, deputado estadual. Apoiei por 2 vezes como deputado federal e também como vice-governador desse estado, onde o PSDB fez uma coligação com o PMDB. E o César tem se tornado um grande homem público, um homem íntegro, um homem que tem a sua imagem sempre um político de boa conduta e, além de tudo, amigo. Amigo da minha família. Sempre presente na minha residência, na minha casa e no meio convívio, do meu convívio político. Durante as minhas campanhas políticas, ele aqui esteve caminhando comigo dentro do município, nos comércios de Itacibá, de Campo Grande, de Jardim América e também nas reuniões que fizemos no São Francisco. Durante festividades também realizada no bairro São Francisco, sempre faço questão de convidá-lo. Está sempre presente no meio político de Cariacica. Senhor presidente, eu fui procurada pelo então prefeito Max, a qual tenho uma grande admiração. Estive conversando com ele e fui bem clara na minha posição, mesmo antes de conversar com o César. Recebi o Max na minha casa, reuni todos os delegados do meu partido, a qual eu presido, e deixei bem claro para o prefeito que o meu voto ele não teria. Teria, sim, a minha compreensão, e deixaria aberto para que ele pudesse conversar com quem ele quisesse dos delegados. 2 dos delegados que nós temos optaram por ficar com ele. 2. No momento ali estava o vice-prefeito Nilton Basílio, o secretário Sesquim, que também é um dos nossos delegados, e a conversa foi franca e real. No outro dia, César Colnago foi à minha casa e lá nós estávamos novamente com os delegados, a qual ele tomou conhecimento de que teria perdido 2 votos. Tudo na mesa, vereadores. Tudo às claras. Novamente fui procurada pelo então prefeito Max,
a qual eu disse para ele que não mudaria de opinião. Por diversas vezes fui procurada pelo seu assessor e demais políticos de Vila Velha e também disse que não mudaria a minha opinião. Estivemos reunidos na sexta-feira com todos os delegados na casa de Otaciano, o secretário, junto com o secretário Lélio, e também mantivemos a nossa posição em votar em César Colnago, por saber que ele era um homem, um político nato, sério, e que teria condições de conduzir as diretrizes do meu partido, aonde saberíamos que estávamos em boas mãos, não desconfiando da posição do então Max prefeito. Sabemos que é um grande político. Mas pela aliança que já tenho com ele, pelo meu relacionamento que tenho eu junto com ele, o partido, então, pela sua totalidade de 11 votos, ficou do lado de César Colnago. No final da votação, uma democracia onde tudo transcorreu muito bem, onde a expectativa era grande e que sabíamos que teríamos ali quase pau a pau, a diferença de 12 votos. Uma diferença de 12 votos deixou todas as pessoas de nervos acirrados. Eu ainda me convalescendo do problema de saúde que estou passando, estava sentada na primeira fila, quando então subiu a turma do PSDB Vencedores e foram todos de adesivo no peito. Eu fui chamada pelo então vice-governador César Colnago que subisse ao tablado. E lá subiu eu, a vereadora Neuzinha e a Nina Santos, que apoiou também o nosso César Colnago. No momento que eu estava, no momento do discurso do César, eu fui violentamente agredida por um cidadão que eu não conhecia, que é cargo comissionado da Prefeitura de Vila Velha, que já trabalhou no PSDB e que hoje está lá exercendo um cargo político e que veio gritando pelo meu nome, me xingando e partiu para cima de mim. Ora bem, muitas vezes as pessoas acham que a pessoa, por ser vereadora ou por ser vereador, tem que dar a cara para alguém bater. Eu simplesmente me defendi e defendi a minha honra, porque eu nunca tive e nem tenho nada que ninguém venha dizer ao contrário da minha idoneidade política. Sempre ajo com transparência e mostro a minha posição nos pleitos políticos e eleitorais. Nunca nenhum político me viu pedindo nem sequer um litro de gasolina. E esse cidadão partiu para cima de mim e a única defesa que eu tive foi empurrá-lo, porque se eu não empurrasse, ele ia me agredir. E então as minhas unhas pegaram no rosto dele e a confusão foi generalizada. As pessoas vieram, uns tentando me segurar, eu torci o pé, caí, torci o pé, mas não abaixei, porque eu não poderia, senhor presidente, sair dali com o meu nome sujo, com o meu nome na lama. Eu tinha que defender a minha honra. Agora, muito me admira que aqui dentro dessa casa também estão se comentando mulheres. Mulheres funcionárias aqui dessa casa, nas redes sociais ou no grupo precisamente, falando que eu causo, que eu deixo as mulheres se mostrarem como malucas. Muito pelo contrário, minhas queridas funcionárias, senhoras e senhores. Eu deixo sempre a mostrar para as mulheres que a mulher tem que ter coragem, a mulher tem que se defender, a mulher não tem que ser covarde. A mulher não pode apanhar e ficar quieta. A mulher não pode levar o nome de corrupta e abaixar a cabeça, sendo que ela é digna, que ela tem honestidade, que ela leva o trabalho dela com seriedade.
E eu me admiro, senhor presidente, num estado violento, onde muitas mulheres são mortas. As redes sociais, onde tem um cidadão que comanda um grupo político como Cariacica, estou de olho, que retira todas as defesas que eu coloco a meu favor, que me agride, que usa de fake, que tira todas as minhas, os meus direitos de defesa. E ainda mais, esse cidadão que tem ódio, que tem raiva, e que muitos dos vereadores que aqui estão, que foram vereadores comigo no passado, sabem que eu dei oportunidade ao filho dele no meu gabinete. Trabalhou 2 meses, 1 mês ele frequentou, no 2º mês sumiu e não atendia telefone, e eu tive que exonerá-lo. Não importa se hoje ele é engenheiro da Excelsa, mas no período que ele estudou e que ele precisava, e sem eu ter nenhum compromisso com ele, ele foi trabalhar no meu gabinete e não produziu, porque não queria produzir, porque gabinete, assessor de gabinete, o assessor tem que produzir, tem que pesquisar, tem que fazer projetos, tem que estar ativo nos andamentos da casa, tem que conhecer os projetos de lei, mas isso ele não fez. E diante de eu ter exonerado essa pessoa, ganhei um inimigo. Um inimigo que hoje vem covardemente me atacar e mandar para o meu celular no privado mensagens, falas, ofensas, sendo que a rede social não pode me ouvir. Eu quero aqui, senhor presidente, ocupar esse espaço onde fornece pela TV Web, pelo Facebook, dizer para os homens machistas e sexistas que falam que mulher, quando bate no homem, ou é tiro ou é vela preta. Isso se chama covardia, senhor presidente. Porque se eu tivesse apanhado ali, ou se eu tivesse morta, hoje seria mais uma para estar no quadro das estatísticas da violência contra a mulher. Como mulher, defendo as mulheres, defendo as agressores, condeno os agressores, critico os homens que não têm coragem de ir até os homens. Veio a mim como mulher, simplesmente porque achou que eu ia baixar a cabeça. 241 homens votaram. 125 votaram no César. E todos que votaram estavam ali vibrando. Por que que esse cargo comissionado, esse cidadão, não foi agredir um homem? E achou por bem agredir a mim? Covarde! Eu simplesmente defendi a minha honra, defendi a minha família, defendi o nome de vereadora desse legislativo. Mas tenho respondido nas redes sociais que, por ser vereadora, não tenho que ficar calada e levar o nome de uma pessoa que não conhece a nossa vida, que não conhece o nosso trabalho. Estamos sempre aqui procurando fazer o melhor e representar a mulher. E nem por isso, por ter me defendido, deixo de representar bem a mulher cariaciquense. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereadora Ilma. Parabéns pela vitória do seu grupo político no PSDB. Uma vitória merecida e muito bem articulada. Dando encerrado a ordem dos oradores, dado o prazo já da sessão extrapolado, solicito ao secretário Jorjão que faça a chamada dos vereadores para verificação de quórum, para darmos início, então, à ordem do dia. Amarildo Araújo, André Lopes, César Lucas, Celso Andreon, Edgar do Esporte, Edson Nogueira, Ilma Crisóstomo, Itamar Freire, Broinha, Joel da Costa, Jorjão, presente, Lelo Couto, Léo de API, Motinha, Renato Machado, Romildo, Sérgio Camilo, Wander Show, professor Elinho. Havendo o número legal, passemos à votação das matérias da ordem do dia. Solicito ao primeiro secretário, vereador
Jorgão, em exercício, que faça a leitura, então, dos projetos da ordem do dia. Ordem do dia. Projeto de lei executivo, primeira discussão. Processo 2381/2017. Cria o Fundo Municipal das Receitas resultantes de penalidades aplicadas às pessoas jurídicas por prática de atos contra a administração pública. Solicito ao secretário da Comissão de Justiça, vereador Romildo Alves, para que faça a leitura do parecer. Lembrando aos nobres vereadores, teremos dois pareceres, um da Comissão de Justiça e logo em seguida o da Comissão de Finanças. Boa tarde, presidente, mesa diretora, nobres vereadores, público aqui presente. Projeto de lei de número 9 de 2017, de autoria do prefeito municipal, Comissão de Legislação, Justiça e redação final. Parecer. O presente parecer tem por finalidade o projeto de lei de número 09 de 2017, de autoria do prefeito municipal, que cria o Fundo Municipal das Receitas resultantes de penalidade aplicada aí às pessoas jurídicas por prática de atos contra a administração pública e de outras providências. A propositura veio a esta Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, em consonância com a Resolução 378/91 deste parlamentar, para análise dos aspectos de suas competências no que tange ao mérito e da legalidade da matéria em questão. No escapo do designo, o autor narra que tem por finalidade a responsabilização administrativa e civil das pessoas jurídicas que se envolvem em atos ilícitos e ressarcirem aos cofres públicos aos valores desviados. No mesmo patamar, o Executivo Municipal explica que a matéria está prevista no artigo 52 do Decreto Municipal de número 197 de 2014, que regulamenta no âmbito desse poder executivo a Lei Federal de número 12.846 de 2013, conhecido por Lei da Empresa Limpa ou Lei Anticorrupção. No mesmo tuata, a presente lei acima descrita trata da responsabilização administrativa e civil das pessoas jurídicas que se envolveram em atos lícitos contra a administração pública, obrigando os infratores a ressarcirem aos cofres públicos dos valores devidos. Sob o aspecto formal, nada à vista a tramitação da matéria em epígrafes, eis que utilize a via correta para sua apreensão em consonância com os artigo 106A da Resolução 378/91 desse Poder Legislativo. Destaca que o presente propositura em epígrafe se encontre previsto no artigo 52 do Decreto Municipal de número 197 de 2014, que assim elucida. Artigo 52. O Poder Executivo Municipal encaminhará no prazo de 180
dias de publicação do decreto projeto de lei à Câmara Municipal com vista à criação de fundo ao qual ficará vinculado todas as receitas resultantes da aplicação da Lei Federal de número 12.846 de 2013, que deverá custear exclusivamente ações municipais nas áreas de saúde e educação. Assim, por ser competência privativa do Executivo Municipal, encaminhadas leis específicas deste parte no sentido de ser analisada por esta Casa de Lei, a Comissão de Justiça convenientemente englobada como rege a Resolução 378/91 deste Poder Legislativo e, após questionamentos e considerações, opina pela legalidade do designo em questão captada, não haver qualquer obse quando a sua metódica vereda sobejando a veredito final do plenário deste parlamento. Eu parecer. Plenário Vicente Santoro, em 18 de agosto de 2017, Ilma Crisóstomo, relatora, na forma do artigo 91/2 do regimento interno desta augusta Casa de Lei, apõe suas assinaturas e o presente secretário, concordando com a respectiva relatora, Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final, Wellington Silva e Amarildo Araújo. Coloco o parecer da Comissão de Justiça em discussão. Não havendo, coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Convido agora a Comissão de Justiça, através do vereador Jorjão, que faça a leitura do parecer. Finanças, tá? Comissão de Finanças. Projeto de Lei 9/2017, autoria, Prefeito Municipal de Cariacica, Comissão de Finanças e Orçamento. Parecer. O presente parecer tem por finalidade o Projeto de Lei 09/2017, de autoria do Prefeito Municipal, que cria o Fundo Municipal das Receitas resultantes de penalidades aplicadas às pessoas jurídicas por prática de atos contra a administração pública e da outras providências. A matéria epígrafe veio a essa Comissão de Finanças e Orçamento em conformidade com o artigo 7.6 do Regimento Interno deste Parlamento para análise dos aspectos de sua competência no que tange ao mérito e da constitucionalidade da matéria em questão. Na justificativa da propositura em destaque, o autor narra que tem por finalidade a responsabilização administrativa e civil das pessoas jurídicas que se envolverem em atos ilícitos e a ressarcirem aos cofres públicos os valores desviados. No mesmo patamar, o Executivo Municipal que a matéria está prevista no artigo 52 do Decreto Municipal 197/2014, que regulamenta no âmbito do Poder Executivo a Lei Federal 12.846/2013, conhecida por Lei da Empresa Limpa ou Lei Anticorrupção. Na mesma toada, a presente lei, acima descrita, trata da responsabilização administrativa e civil das pessoas jurídicas que se envolverem em atos ilícitos contra a administração pública, obrigando os infratores a ressarcirem aos cofres públicos os valores desviados. Sobre o aspecto formal,
nada obsta a transmitação da matéria em epígrafe, eis que utiliza a via correta para sua apreciação em consonância com os artigos 106 a 111 da Resolução 37891 deste Poder Legislativo. Destarte que a presente propositura em epígrafe se encontra previsto no artigo 52 do Decreto Municipal 197/2014, que assim elucida. Artigo 52. O Poder Executivo Municipal encaminhará, no prazo de 180 dias da publicação do decreto, projeto de lei à Câmara Municipal, com vistas à criação do fundo a qual ficarão vinculadas todas as receitas resultantes da aplicação da Lei Federal 12.846, de 2013, que deverão custear exclusivamente ações municipais nas áreas de saúde e educação. Em forma de adequar a redação da proposta em questão e com o objetivo de torná-la mais eficaz, esta comissão apresenta emenda modificativa ao parágrafo único do artigo 3º do desígnio original, que passa a ter a seguinte composição. Emenda modificativa, artigo 3º, parágrafo único. As receitas deste fundo deverão custear exclusivamente ações municipais nas áreas de saúde, educação e defesa social, segurança pública. Assim, por ser competência privativa do Executivo Municipal, encaminhar leis específicas deste porte no sentido de ser analisada por esta Casa de Leis, esta Comissão de Finanças e Orçamentos, convenientemente englobada como rege a Resolução 378 de 91 deste Poder Legislativo, e após questionamentos e considerações, opina pela legalidade do desígnio em questão, observando a emenda apresentada, captando não haver qualquer óbice quanto à sua regular tramitação, subjando o veredito final ao plenário deste Parlamento. Eu parecer, plenário Vicente Santoro, em 9 de novembro de 2017, Vande Caldeira Portilho, relator, na forma do artigo 91, inciso 2º do Regimento Interno desta Augusta Casa de Leis, apõe sua assinatura o presidente e secretário concordando com o respectivo relator, João da Costa, Jorge Rocha Cardoso. Mas está desde o mês 5. O parecer está em discussão pela ordem, vereador Edson Nogueira. Presidente, na verdade, concordo plenamente com o que Vossa Excelência diz, presidente, mas desde que veio, através da Comissão de Finanças, agora uma emenda, que não é de conhecimento da Comissão de Justiça, esse projeto precisa voltar à Comissão de Justiça. Isso quem diz é o regimento dessa casa. Solicito que o vereador Amarildo Araújo ocupe a presidência para que a gente possa fazer a devida esclarecimento. Com a palavra, vereador Celso Andreon. Cadê o projeto? Está com Ed. O projeto está com quem? Senhor presidente, vereador Amarildo Araújo, demais colegas vereadores, por presente que nos assiste, nos acompanha, TV Web, pela TV Gamba, na rede social. Uma boa tarde a todos. Vereador Edson Nogueira, eu acredito que nós podemos, e é para isso que a gente discute os pareceres, nós temos uma lacuna que esta lei que cria o fundo, o projeto de lei do mês de maio que está aqui tramitando nesta casa, então assim, já venceu os prazos, que já deveria ter sido votado. A lei federal, que o município está exatamente regulamentando uma lei federal no município, que é a lei do fundo. A lei federal estabelece a destinação apenas para saúde e educação. Então, até tive uma conversa com o secretário na época,
com essa perspectiva, se o fundo era fechado nessas duas áreas ou não. O debate foi exatamente esse, que não poderia ampliar para as outras áreas, porque a lei federal, que normatiza o fundo, ele já estabelece a destinação para essas duas áreas específicas. Então, senhor presidente, não caberia ao município abrir uma terceira área para a destinação do recurso advindo do fundo. Então, assim, acredito que o que nos cabe aqui é fazer essa avaliação se a emenda cabe ou não. E aí a proposição está em debate. Pelo levantamento que eu fiz, não caberia a emenda exatamente porque o fundo ele já destina para duas áreas específicas, que é a lei federal que estabeleceu saúde e educação. Então, na verdade, a emenda não cabe, porque ela vai ferir o princípio da norma maior, né? E a gente poderia depois ter todo um entrave para uma outra destinação. Então, assim, eu acredito que a gente poderia votar contrário à emenda da Comissão de Finanças e a gente dá prosseguimento ao projeto a partir do parecer da Comissão de Justiça. Obrigado, presidente. O parecer continua em discussão. Vereador Edson Nogueira. Presidente, eu volto a insistir, mesmo com a explicação de Vossa Excelência, esse parecer, inclusive, já nem hoje mais está vereador, o vereador Wellington Silva. A questão do projeto aí há tanto tempo, tem projetos que ficam 5, 10 anos e nunca é votado. E eu gostaria, senhor presidente, que, mesmo com o esclarecimento de Vossa Excelência, mas que a Comissão de Justiça faça uma avaliação e dê um parecer contrário à emenda, para que a gente possa também respeitar a emenda de uma comissão que foi feita em conjunto. Era essa, ou eu pediria vista. Vossa Excelência que deverá decidir, ou eu peço vista. Vereador Edson Nogueira, o procedimento do plenário, por ser soberano, ele está em plena discussão do parecer. Então, nós temos que votar favorável ou não. É nossa livre escolha votar contra a emenda, favorável ao parecer, sem a emenda proposta pela Comissão de Finanças, porque a Comissão de Justiça já deu o seu parecer favorável ao projeto, sem emenda alguma, mantendo o original. Então, o plenário é soberano, pode votar favorável à emenda ou contra. Então, assim, eu vou manter o debate da emenda, aqueles que são favoráveis... Então, eu vou exatamente colocar... E o próprio parecer da Comissão de Finanças não tem assinatura do relator, só tem assinatura dos outros dois componentes. E, diga-se passagem, o presidente não se encontra, vereador João da Costa e o vereador Jorjão, que foi o secretário que fez a leitura do parecer. Então, assim, eu acredito que a gente precisa sanar esse projeto que está aqui desde o mês 5 e que está com parecer em discussão já. Então, porque o pedido de vista, vereador, ele deveria ter sido feito anterior ao debate em discussão, né? Então, a gente já... Então, mas nós já iniciamos o processo de votação, nós já votamos um primeiro parecer, então o projeto está em votação. Qualquer pedido de vista, ele tem que ser anterior ao processo. A partir do momento que você inicia o processo de discussão e de votação, o projeto tem que ir até o final. Então, por isso que eu falo, agora o plenário é soberano, pode votar favorável ou contra a emenda da Comissão de Finanças. Então, é a soberania da decisão do plenário. Então, o pedido de vista ele tem que ser anterior ao início do rito de votação. Então, eu vou solicitar que o plenário se pronuncie através da votação do parecer. Tem que solicitar. Questão de ordem, vereador Amarildo Araújo. Senhor presidente, eu queria pedir o senhor que viesse a votação nominal.
Solicitação do vereador Amarildo Araújo, votação nominal para o parecer da Comissão de Finanças. Vereadores, preciso da atenção de vossas excelências. É uma justificativa para vossa excelência escolher o seu voto. O senhor já está dando um argumento para votar. Ok? Então, assim, só estou dando as informações que nos cabem. Vamos, então, dar encaminhamento à votação. Vereador, eu já expliquei o pedido de vista. O rito já deu início. Mas tem duas assinaturas, vereadora. Então, assim, duas assinaturas, procede o parecer. Vereadores, a comissão é formada de três componentes. Se dois assinam o parecer tem validade. Não, o relator pode dizer que não concordou. O que está faltando aí é o voto em separado do relator, que não assinou. Então, assim, mas tem duas assinaturas no parecer. Quer fazer a solicitação na tribuna, porque senão a gente fica conversando na mesa aqui. Ok? Então, assim, o procedimento é dar continuidade à votação. Os vereadores, a partir das informações que têm, vão poder decidir seu voto. Então, assim, é importante que a gente exerça nossa soberania de escolha e de voto. Então, o parecer da Comissão de Finanças está em rota de votação. O da Justiça já foi votado e aprovado, e agora é o parecer da Comissão de Finanças, que fez uma emenda destinando também o recurso oriundo do fundo da arrecadação, além da segurança e da saúde, que é o que o projeto federal estabelece, normatiza, também destinando saúde e educação, o projeto federal destina. A emenda da finança, que além de saúde e segurança, destina também para a defesa social. E aí eu fiz a seguinte defesa: o projeto federal, ele fecha para duas áreas específicas a destinação do recurso. Nós não temos autonomia para ampliar esse rol de áreas a serem beneficiadas com o fundo. Mas, assim, vocês são soberanos. Se vocês quiserem concordar com o parecer, é uma decisão de vocês. Essa é a reflexão que todos devem fazer, né? Então, assim, não posso aqui fazer essa defesa. Já foi pedido a votação nominal, vereador. A Comissão de Finanças... Então, gente, veja só. Gente, colegas vereadores, nós já estamos em rota de votação. O vereador Amarildo solicitou votação nominal e agora nós vamos votar o parecer da Comissão de Finanças. Vossas Excelências têm que ter a ciência que, votando favorável ao parecer da Comissão de Finanças, você vai votar no parecer com uma emenda que foi feita pela Comissão de Finanças. Essa emenda da Comissão de Finanças, ela amplia para mais uma área a destinação do recurso do fundo. Existe uma lei federal que estabelece já essa normativa, a gente só está trazendo a lei federal para o município, onde a destinação é fechada para a área de saúde e educação. Ok? E a Comissão de Finanças faz uma emenda abrindo para a defesa social. Então, se nós votarmos favorável ao parecer da Comissão de Finanças, ou se alguém pedir votação separada, a gente pode votar a emenda e depois votar o parecer da comissão. Mas já está em rota de votação. Aprovando o parecer da Comissão de Finanças, é como emenda neste sentido de ampliando a área da destinação do recurso final do fundo. Compreendido, vereadores? A gente pode votar? Então, assim, a justificativa... Nós já estamos em votação, vereadora. Ué, o vereador votou nominal, já estou explicando a votação. Não começou a votar,
Não, vereadora. A gente já iniciou, eu estou explicando. Não, então, estou tentando explicar a votação. Vereadora Irma, faça uso da palavra, vereadora. Encaminhamento de votação. Senhor presidente, senhores vereadores, lideranças presentes. Senhor presidente, eu peço encaminhamento de votação, porque eu já discuti lá na comissão que toda vez que a Comissão de Justiça desse um parecer e depois alguém apresentasse uma emenda, essa emenda tinha que ser devolvida para a Comissão de Justiça para que a comissão desse novamente outro parecer. Já é garantido pela Constituição Federal, por ser recurso federal, ser da saúde e educação. Nós não podemos ampliar para a segurança pública. Essa emenda é inconstitucional. Na verdade, nós não podemos fazer isso. Então, senhor presidente, eu peço, se fosse possível até, que fosse retirado. Não sei se o vereador vai retirar a emenda. Ele não retirou porque é da comissão. Então, eu quero pedir votação em destaque, senhor presidente. Votação em destaque. Vota em destaque o parecer, vota a emenda. Quem for contra a emenda, vota contra. Votação nominal ou votação em destaque? Muito bem. A vereadora Ilma veio acrescentando, então, o nosso debate aqui, que a emenda ela traz alguns vícios de inconstitucionalidade dado à lei federal. Muito bem. Nós precisamos agora, então, partir para a votação. Votação em destaque por solicitação da vereadora Ilma. Nós votaremos... Perdão. Nós votaremos a emenda e, posteriormente, o parecer da Comissão de Finanças. É, solicitaram para fazer a votação nominal nas duas, vereadora Ilma. Votação nominal, tanto no destaque como no parecer, né? Então, nós votaremos a emenda da Comissão de Finanças, que sugere que a destinação do fundo seja também ampliada para além da área de saúde e de educação, alcance também a defesa social. Então, os favoráveis, atenção, vereadores, os vereadores favoráveis à emenda, digam sim. Os favoráveis à emenda digam sim, os contrários à emenda digam não. Solicito ao secretário Jorjão que faça a chamada dos vereadores e o vereador Amarildo faça a computação dos votos. Vereador Jorjão. Amarildo Araújo. Não. André Lopes. César Lucas. Celso Andreon. Edgar do Esporte. Não. Écio Nogueira. Não. Ilma Crisóstomo. Não. Itamar Freire. Não. Bruinha. Não. João da Costa. Jorjão. Não. Lelo Couto. Léo de API. Não. Motinha. Não. Renato Machado. Não sei. Romildo Humildade. Não. Sérgio Camilo. Não. Wander Show. Professor Alinho. Não. Rejeitada, então, a emenda da Comissão de Finanças por 12 votos a zero. Então, derrubada a emenda da Comissão de Finanças. Coloco agora o parecer da Comissão de Finanças sem a emenda sugerida, que já foi rejeitada pelo plenário. Votação nominal. Aqueles que são favoráveis pelo parecer, digam sim. E os contrários ao parecer da comissão, digam não. Vereador Jorjão, secretário, vai fazer a convocação da chamada. Amarildo Araújo. André Lopes. César Anjo César Lucas. Celso Andreon. Edgar do Esporte. S. Nogueira. Ilma Crisóstomo. Itamar Freire. Broinha. João da Costa. Jorjão, sim. Lelo Couto. Léo de API. Sim. Motinha. Sim. Renato Machado. Romildo Humildade. Sim. Sérgio Camilo. Sim.
Wanda Show, professor Elinho. Por 12 votos a 0, passado então aprovado o parecer da Comissão de Finanças sem a emenda sugerida. Coloco o projeto de lei em discussão. Não havendo, coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado em primeira discussão. Secretário. Requerimentos. Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Processo 5.269/2017. Requer junto à Prefeitura Municipal de Cariacica que envie representante a essa Casa de Leis para prestar esclarecimentos a respeito do projeto de lei número 13/2017, que autoriza o Poder Executivo a promover a regularização da ocupação de imóveis de sua propriedade dado em comodato. Coloco o requerimento em discussão. Não havendo, coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado o requerimento. Processo 5.207/2017, vereador Edson Nogueira. Requer junto à Prefeitura Municipal de Cariacica informações abaixo. Qual o número de concessões de táxi no município de Cariacica? Tendo em vista cumprimento do artigo 63 da Lei Complementar número 40/2012 em vigor. Coloco o requerimento em discussão. Com a palavra, vereador Edson Nogueira. Presidente, queria pedir, Vossa Excelência, que seja retirado de pauta. O vereador Camilo, ele tem uma sugestão a fazer para ampliar esse pedido de informação. Então, eu gostaria que tirasse pauta. Requerimento do vereador Edson Nogueira de retirada de pauta da sua proposição, que pede informações ao Poder Executivo. Acatado o requerimento do vereador proponente, solicito à secretaria que anote a solicitação do vereador e espere o retorno do mesmo. E convido o secretário Jorjão a dar continuidade na pauta. Moções. Processo 5.179/2017, vereador Anjo César Lucas. Retirado de pauta por ausência do autor. Processo 5.252/2017, vereador Amarildo Araújo. Moção de congratulação em homenagem aos 50 anos da Igreja Cristã Maranata. Anderson Costa, Antônio Alves Kripper, Gilsomar Cláudio Valim, Jário Souza de Alvarenga, Willis Delmo de Oliveira, Adilson Monteiro, Ademir Romualdo Leite, Sebastião Herbes, Sérgio Gastade, Daí Bianzati, Jordeci Nunes Rosa, Paula Luiz de Carvalho, James Braga Lopes, José Cândido de Sá, Laércio Ferreira da Costa. As moções estão em discussão. Vereadora Ilma Crisóstomo. Senhor presidente, senhores vereadores, liderança presente. Senhor presidente, eu gostaria de pedir que essa mesa fizesse um giro com a Câmara. Nós temos vários internautas que nos ouvem. Quero cumprimentar o Leco Cariacica Sem Mentira, quero cumprimentar a Marciene, quero cumprimentar a Simone Claro, a todas as pessoas que acompanham a sessão. E existe um pedido constante das nossas lideranças que focalizem os vereadores. Sabemos que tem cadeiras que ficam vazias, mesa, componente de mesa que às vezes saem. Então é importante que o Câmara focalize para que vejam os trabalhos do recinto da casa. Senhor presidente, eu quero aqui pedir que o senhor faça a votação em conjunto, em bloco. Das moções. Das moções, hora discutir, apresentada pelo vereador Amarildo Araújo, pelos 50 anos de Maranata. Vereadora, todas as moções ou só todas as moções que foram apresentadas hoje? Então, o requerimento da vereadora Ilma é que todas as moções apresentadas na ordem do dia sejam votadas em bloco. Então, dando continuidade a todas as moções
já apresentadas pelo vereador Amarildo Araújo pelos 50 anos da Igreja Cristã Maranata. Convido o secretário também a dar continuidade na leitura das demais moções para que a gente possa fazer uma votação única. Processo 5.226/2017, vereador André Lopes. Retirado de pauta por ausência do autor. Processo 5.250/2017, vereador Edgar Pedro Teixeira, Edgar do Esporte. Moção de congratulação ao sensei Rodrigo Mármore Oliveira e aos atletas Breno Procópio Monteiro, Juliana Barbosa Oliveira e Vanessa Silva. Processo 5.245/2017, vereador João da Costa. Retirado de pauta por ausência do autor. Processo 5.202/2017, vereador Léo Alexandre Coitinho de Almeida, Léo do IAPI. Moção de congratulação a Melissa Coitinho de Almeida, Daniel de Jesus Jeremias, Angélica Vitorino Nascimento. Pode ir, né? Vereador. Processo 5.228/2017, vereador Lelo Couto. Essa retirada de pauta por ausência do autor. Processo 5.206 do vereador Renato Machado. Moção de congratulação em comemoração ao Dia da Consciência Negra. Adeilson Zeferino Almeida. Ademir Santos Cardoso. Albuino Cunha de Azevedo Júnior. Alessandra Guedes da Silva. Alessandro Santos Oliveira. Ana Cláudia da Silva Ferreira. Ana Lúcia da Rocha Conceição. E demais homenageados. Hoje. Moção de congratulação em comemoração de Dia da Consciência Negra. Processo 5.222. Henderson Barro Trancoso, Elisete Machado dos Anjos e outros mais. Processo 5.277. Moção de congratulação em comemoração ao Dia do Conselho Tutelar. Almir Nascimento Vasconcelos, Amanda Monteiro Trancoso e outros mais. Processo 5.259/2017, vereador Romildo Alves de Oliveira. Moção de congratulação em homenagem ao Dia do Evangélico. Geraldo Fagundes Amorim, Marques dos Santos, Alex Reis Barcelos. Vereador Wander Caldeira Portilho. Retirado de pauta por ausência do autor. Processo 5.242/2017, vereador Sérgio Camilo Gomes. Moção de congratulação em homenagem ao Dia do Evangélico. José Pereira Barbosa, Cristina Marciano Almeida. Coloco todas as moções em discussão, com a palavra vereador Renato Machado. Senhor presidente, Celso Andreon, vereador Jorjão, nobres pares, colegas vereadores, vereadora Ilma, lideranças, assessores parlamentares, TV Câmara, boa tarde. Primeiro, antemão, agradecer aos nobres colegas vereadores pela homenagem e a sessão que vai acontecer no dia 20 da Consciência Negra. Aproveito a oportunidade, presidente. Essa casa aqui nos honra com um monte de vereadores negros, sabe do nosso antepassados. Aproveito a oportunidade e convido aos nobres colegas vereadores para a sessão solene no dia 20 de Consciência Negra. Obrigado. Obrigado, vereador Renato. Com a palavra, vereador. As moções continuam em discussão. Não havendo, coloco em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Aprovadas as moções. Vereador Sérgio Camilo, declaração de voto. Senhor presidente, mesa diretora, nobres pares, público aqui presente, pastor Vitor, da Igreja Assembleia de Deus, do bairro Prolá, aqueles que nos acompanham pela TV Web, TV Câmara, pelas redes sociais, boa tarde a todos. Gostaria de agradecer aos nobres pares pela aprovação das moções indicadas por mim. E gostaria também de aproveitar, uma vez que a hora dos oradores hoje foi prejudicada,
Eu gostaria de fazer um registro, nobres pares, e peço a compreensão do presidente para me conceder um ou dois minutos a mais do meu tempo, que são os 3 minutos. Eu gostaria de fazer um registro sobre uma sentença proferida por um desembargador do Rio de Janeiro ao atual deputado federal Jair Bolsonaro. Senhores pares, eu não sou advogado de ninguém e nem advogo causa de ninguém, até porque eu não posso, por exercer uma função na segurança pública do Estado do Espírito Santo. Mas existem coisas primárias que nós precisamos defender. E antes que eu faça a defesa, eu gostaria que me focalizasse o artigo 53 da Constituição Federal, a Carta Magna do meu país, que eu gostaria de ler com Vossas Excelências. Os deputados e senadores são invioláveis civil e penalmente por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos. O que você quer dizer com isso, vereador Camilo? E aí eu venho para esta casa e os vereadores. Artigo 29, inciso 8º da Constituição Federal do meu país. Inviolabilidade dos vereadores por suas opiniões, palavras e votos no exercício do mandato e na circunscrição do município. Todos nós sabemos que um juiz, um promotor, um desembargador precisa ter notório saber jurídico. E se eu não tivesse na minha fala a inviolabilidade, talvez eu não poderia dizer o que eu vou dizer aqui hoje. O deputado federal Jair Bolsonaro, em uma entrevista para um determinado programa de televisão, ele foi arguído pelo entrevistador e, de certa forma, provocado, foi perguntado a ele: se o senhor fosse convidado a ir a uma marcha gay, o senhor iria? Ele disse não. Não iria. Por quê? Porque eu tenho princípios familiares e acredito em Deus. O Ministério Público pediu para arquivar. O relator pediu para arquivar. Mas, infelizmente, um desembargador do Rio de Janeiro, que parece que não conhece a Constituição do nosso país, condenou o deputado federal a pagar uma indenização por 150 mil reais. Senhores pares, isso é muito sério. Eu volto a repetir a Vossas Excelências, se eu não tivesse inviolabilidade na minha fala, eu não poderia estar dizendo isso aqui. Naquele momento, o Jair Bolsonaro, ele foi entrevistado, não como cidadão Jair Bolsonaro, e sim como deputado federal Jair Bolsonaro. E se ele estava sendo entrevistado como deputado federal, ele tinha inviolabilidade parlamentar na sua fala.
Mais de 90% da nossa população é cristã, e até os que não são cristãos. Quer dizer que agora todos nós somos obrigados a ir à marcha gay? Quem se recusar e não quiser é crime, é homofóbico? Se perguntarem ao vereador Sérgio Camilo: vereador, o senhor vai a uma marcha gay? Estou respondendo: não. Por quê? Porque eu tenho princípios familiares e acredito em Deus. E agora, desembargador, Vossa Excelência ou as entidades gays vão processar o vereador Camilo também? Ou será que eu não tenho o meu direito livre de ir e vir? Quero dizer uma coisa a Vossas Excelências. Essas pessoas urinam na imagem de Nossa Senhora, colocam uma mesa com a hóstia e escrevem em cima da hóstia: bunda, pênis, vagina, e não é nada. Pelo que eu sei, o artigo 208 do Código Penal diz o seguinte: escarnecer de alguém publicamente por motivo de crença ou função religiosa, impedir ou perturbar cerimônia ou prática de culto religioso, vilipendiar publicamente ato ou objeto de culto religioso, é crime. E eles dizem que é o quê? Eu volto a repetir: se urinam na imagem de Nossa Senhora, é arte, é cultura. Se escrevem essas coisas em cima da hóstia, eles dizem que é liberdade de expressão. Isso é muito sério o que nós estamos vivendo, senhores pares. A regra da boa convivência, ao respeito, eu os respeito. Mas eu não vou a uma marcha gay. E tenho esse direito. Ou será que esse direito será tomado de mim? Se a internet está mudando o mundo, se o mundo está mudando a internet, se os conceitos estão sendo invertidos, se os princípios familiares cristãos não estão sendo respeitados na atualidade, Deus não mudou. Eu tenho certeza, já estou concluindo, presidente, eu tenho certeza que essa decisão será retificada pelos tribunais superiores. Porque parece que ainda alguns tribunais inferiores, e no caso eu atribuo essa sentença proferida por esse desembargador, que ao meu ver é pessoal, ou por alguma crença ideológica ou religiosa diferente da maioria do povo brasileiro, e aí alguns tribunais inferiores, abaixo do STJ e do STF, não estão entendendo o que é a inviolabilidade da fala do vereador, do deputado estadual, do deputado federal e do senador. Mas essa é uma discussão já pacificada no STF, que é a maior corte da justiça brasileira. E para encerrar, eu digo para o nobre desembargador do Rio de Janeiro que tem um trecho na sentença concedida ao ex-presidente Lula pelo juiz federal Sérgio Moro, que ele diz o seguinte: não importa o quão alto você esteja,
A lei ainda está acima de você. Senhor desembargador, Vossa Excelência que tem notório saber jurídico, peço que cumpra a lei e a Constituição do meu país. Muito obrigado, agradeço a compreensão do presidente. Boa tarde a todos. Obrigado, vereador Sérgio Camilo. Vamos dar prosseguimento, então, às indicações nesse momento. Processo 5.290/2017, do vereador André Monteiro Lopes. Retirada de pauta por ausência do autor. Colegas vereadores, vereadora Ilma, não havendo mais nada a tratar, em nome de Deus, dou por encerrada a sessão, convocando sessão ordinária para segunda.